Agora sim, não é não, minha gente? Ô, coisa boa! Estão me ouvindo agora? Mantendo o devido distanciamento, é porque, gente, devido à pandemia, é o costume, né? A gente utilizando máscara e tudo mais, a gente fica aqui, mas agora tá dando para ouvir, não é? Maravilha! A partir desse momento, tá no ar, pelo canal da paróquia Nossa Senhora das Candeias, o nosso Bingo Show! Bingo com animação, com muita alegria, com muita interatividade para você. Muito obrigado pela companhia, uma boa noite mais uma vez. Eu sou Leonardo Henrique, estou aqui para apresentar, estou aqui para esse momento de interação. Para mim, sempre com muita alegria e mais uma vez agradecendo essa parceria que a paróquia Nossa Senhora das Candeias faz conosco e é sempre de tanta alegria, sempre de tanto valor. E mais alegre ainda porque este é o primeiro evento aberto com uma liberação maior desde que iniciou a pandemia aqui na paróquia Nossa Senhora das Candeias e o pessoal da organização, claro, tá todo feliz. Então, se possível, eu vou pedir para o nosso Ivan jogar uma das câmeras ali para o nosso público, para a gente verificar. O nosso Ivan, que é de lá da paróquia Nossa Senhora de Lourdes, e ele está realizando, está ajudando aqui com a gente nessa transmissão, que é para a gente ver como é que está aqui a participação das pessoas, é para a gente ver como é que está a animação. O público de casa está vendo a partir desse momento, e é assim que eu desejo mais uma vez para todos vocês uma boa noite, gente! Acenem, ó, é para essa câmera aqui. Acenem para o pessoal de casa, ó. Acena bem alto, gente, bem alto. As mãos lá no alto, isso, ó. Que é para todo mundo ver. Que animação, que coisa mais linda. Todo o pessoal que está aqui para participar do nosso Bingo Show, Bingo com animação, Bingo com festa, Bingo com muita música. E nós também queremos agradecer, claro, a todos aqueles que cooperam, a todos aqueles que estão ajudando a realizar esse momento, porque, claro, como a gente sabe, um evento como esse tem também muitas pessoas por trás, muitas pessoas que atuam direta ou indiretamente, e com toda certeza é aí o caso dos diversos colaboradores, dos diversos patrocinadores, das diversas pessoas que estão nos ajudando. Eu vou listando aqui, claro, o nome dos nossos patrocinadores, fazendo esse agradecimento, e quem está aqui também pode acompanhar aqui no nosso telão, vai vendo aqui quem são os nossos patrocinadores. Olha só, agradecemos aí a Diciclo, que também cooperou conosco, a Gigi Tecidos, Denner Bender, a Assistec, a assistência técnica para máquinas de lavar roupa. Olha só, tá com algum probleminha aí na tua máquina de lavar roupa? Então, ó, vai lá na Assistec. Freitas Varejo, que também colaborou aqui conosco. Agradecemos a Leonor Confecções, a Rizomar Bordados, a Juara Atacadão, Dudu Móveis Planejados, Williams Confecções e também Fábrica Vizia, né? Vizia Sandálias. Esses são então os nossos patrocinadores, além, claro, da PVC Calçados, que também está patrocinando, está também colaborando para esse nosso Bingo Show. Outro lembrete, olha só também quem está patrocinando, olha só, Nery Construções, com duas lojas, hein? Vamos só dar uma volta, vamos voltar só lá no slide. Tem lá na rua 31 de Março, no bairro Triângulo, e também tem na rua Manuel Tavares Lopes, número 143, no bairro Frei Damião. Também queremos agradecer a Santa Edviges Bordados, artigos para cama, mesa e banho e bordados em geral, lá no Mercado Central Governador Adalto Bezerra. Tem mais, Lelo Polimento, nosso Lelo, cadê Lelo, hein? Lelo estava por aqui, eu vi ele por aqui. Ah, tá lá dentro da igreja, né? O Lelo Polimento para lavagem, polimento cristalizado, polimento espelhado, o polimento diamantizado. Olha só que maravilha. A comunidade São Pedro também, comunidade da paróquia de Candeias. Freitas Varejo, como falamos agora há pouco. Capela de Santo Expedito. A Pastoral do Dízimo. Cadê o pessoal da Pastoral do Dízimo? Tá por aí? Cadê o pessoal da Pastoral do Dízimo? Cadê? Ah, tá ali. Estão trabalhando, não é não? Comunidade São José Operário tá aí também. São José Operário. Tá sim. Toninha, Antônia Laura da Silva, nossa querida Toninha.
A comunidade Nossa Senhora das Graças está aqui também, um grande abraço. E o Diane Estúdios de Beleza. E a nossa Toninha que está passando por aqui brilhantemente. Aderlô Pereira, fotógrafo, nosso querido Aderlô. Recordar é amar. 988-18-3610. Movimento da Mãe Rainha e Vencedora. Francis Tech. Concertos aí. Vamos só voltar lá. Ar-condicionado, geladeira, máquina de lavar e freezer. Na rua Maria Antônia de Oliveira, número 40, bairro Frei Damião. Tem mais também um Pilar da Caridade. Muito obrigado. Gráfica On. A Gráfica On também patrocinando aqui com a gente. Tem mais? Conexão Cybermix. Pilar da Palavra. E aí, eu vou dar uma pausa. Vamos dar uma pausa aí no Pilar da Palavra. Daqui a pouco a gente fala os demais patrocinadores, porque agora vamos, enfim, abrir a nossa, o nosso Bingo Show com muita música, pedindo para cada um de vocês que ainda não comprou a cartela, comprar a cartela também para participar, para passar ali na barraquinha, para botar as crianças para brincar ali no pula-pula. E agora vamos sim, Felipe do Acordeon, muito bem-vindo ao nosso Bingo Show. Esse é o nosso Felipe do Acordeon, que é parceiro nosso, parceiro em todos os eventos, em todos os momentos aqui da paróquia Nossa Senhora das Cadeias, que faz toda a animação, é de muito, muito tempo mesmo, não é não? Vem chegando também o nosso querido Padre Cestino, pároco da paróquia Nossa Senhora das Cadeias, que presidiu agora há pouco também a Santa Missa de encerramento aí, do Tríduo em honra a São Leonardo Murialdo. Nós pedimos também a você que está aí acompanhando, quer seja em casa, onde quer que você se encontre, para que você também interaja com as nossas redes sociais, para que vá compartilhando também aí essa live, para que vá também marcando lá, fazendo algum print, alguma fotografia do seu televisor, do seu celular, mostrando aí que você está participando da live e vai marcando lá, marca arroba paróquia Nossa Senhora das C. Esse aí é o Instagram oficial da paróquia Nossa Senhora das Candeias. Agora sim, seu Felipe, agora sim, com vocês, e eu peço a todos uma forte, uma incisiva salva de palmas para o nosso Felipe do Acordeon, que anima esse nosso Bingo Show. Tudo que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo, te prender ao laço. Não durmo direito, vivo aqui sozinho, te esperando. Tudo que eu queria agora era provar teu beijo, ter você de volta. Mata meu desejo, que vontade louca, eu juro, não estou mais aguentando. Ei, que a minha casa não é rica, mas tem eu. Teu abraço só se encaixa com o meu. Que a tua vida não tem graça sem a minha. Ei, que essa saudade não te deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar. Minha cama está tão fria sem o teu abraço, sem você de novo. Me sinto cansado, não durmo direito, vivo aqui sozinho, te esperando. Hoje eu acordei de sonho, lembrando um sorriso. Teu olhar castanho é tudo que eu preciso. Vem que eu largo tudo, deixo tudo e vivo te esperando. Ei, que a minha casa não é rica, mas tem eu. Teu abraço só se encaixa com o meu. E a tua vida não tem graça sem a minha. Ei, essa saudade não te deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Vou deixar você morando aí sozinha. Thank you.
que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo, te prender ao laço. Não dou meu direito, vivo aqui sozinho, te espero. Hoje eu acordei de sonho, lembrando o sorriso. A castanha é tudo que eu preciso. Vem que eu largo tudo, deixo tudo e vivo, te espero. Ei, que a minha casa não é rica, mas tem eu. Teu abraço só se encaixa com o meu. E a tua vida não tem graça sem a minha. Ei, essa saudade não te deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar você morando aí sozinha. Minha cama está tão fria sem você do lado. Sem teu beijo à noite me sinto cansado. Ando no direito, vivo aqui sozinho, te espero. Hoje eu acordei de sonho, lembra do sorriso. Teu olhar castanho é tudo que eu preciso. Tem que eu largo tudo, deixo tudo e vivo, te esperando. Ei, que a minha casa não é rica, mas tem eu. Teu abraço só se encaixa com o meu. E a tua vida não tem graça sem a minha. Ei, essa saudade não te deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar você morando aí sozinha. Vem, vida minha. A lua quando brilha fala de amor. No gingado queixote sinto teu calor. Eu acordado sonhando com você. Lelelele, eu sou ligado. E eu perto bato sem querer o que fazer. Eu tento sair dessa rotina. Não quero não, colo de mamãe. Só quero um colo de menina. Vou conquistar teu coração. Eu tento sair dessa rotina. Não quero não, colo de mamãe. Só quero um colo de vou pro lugar que lembre do sertão. Ficando só de braço convencer. Vou te mostrar como beber é bom. Amar até, amar até. Até quando Deus quiser. Amar até, amar até. Até quando Deus quiser. Falo de amor. No gingado peixote sinto teu calor. A noite eu acordado sonhando com você. Lelelele, eu sou ligado. E eu perturbado sem ter o que fazer. Eu tento sair dessa rotina. Não quero não o calo de mamãe. Só quero um colo de menina. Está teu coração. Eu tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menino. Está teu coração. O outro dia a gente se vê. Vou pro lugar que lembre do sertão. Cantando short pra te convencer. Vou te mostrar como viver bom. Amar até, até quando Deus quiser. Amar até, até quando Deus quiser. Amar até, amar até quando Deus quiser.
como vai funcionar esse sorteio das bolas premiadas. Tá certo? Bem, gente, mais uma vez, Ivan, nosso querido operador que está aí controlando tudo aqui, fazendo a manutenção aqui das câmeras, do som também, ele que está levando ao ar essa transmissão, nosso Ivan, muito obrigado também pela parceria com a paróquia Nossa Senhora de Lourdes, pela TV Web Mãe de Lourdes, que também nos ajuda nessa transmissão. Queria pedir para o Ivan mostrar mais uma vez a movimentação por aqui, mostrar aí com uma das nossas câmeras aí como está aqui toda a movimentação, como é que está o pessoal. Aqui todo mundo numa animação bonita, numa animação boa para esse nosso bingo show. Olha só, mais uma vez, bora acenar, minha gente. Acena, a mão lá em cima para essa câmera aqui. Isso, acena, todo mundo, animação boa, todo mundo aí participando. Que coisa legal, que coisa bacana. Vamos ver mais uma vez aqui, nós tínhamos parado aqui em alguns outros patrocinadores. Isso, olha só, o Pilar da Palavra também vai estar aí patrocinando, a comunidade de Santa Edvirges, Pastoral do Batismo, nosso muito obrigado, Pastoral da Criança também, Gostosuras da Dona Elza, esse aqui é bom, olha só, milho verde, canjica, pamonha, doce de gergelim, é desse... Doce de amendoim, batata, amendoim, viu? É amendoim, não é amendoim, não. É amendoim. Ludumim, salgados e dindim. Também tem mungunzá e feijoada. Nossa querida Dona Elza com o número 981988387. Também contando aí com o patrocínio de Nery Metalúrgica. Tem Nery Construções e tem Nery Metalúrgica também. Fazemos bicas e calhas de zinco. 99921-9019 é o WhatsApp. Gaibu Buffet. Realizando sonhos, eventos empresariais, aniversários, casamentos. Fica lá na rua Cerelino Quezado Filho, no bairro Triângulo, número 304. O WhatsApp é 997-36-1940. Tem mais? Pascom. A nossa Pascom, Pastoral da Comunicação, Pilar do Pão. Também tem o Grupo Missão Cenáculo. A Messe, Ministros Extraordinários da Comunhão Eucarística. Retífica de Motores São Francisco, também patrocinando esse nosso bingo show. Impacto Visual, Ótica e Variedades. E facilitando também o seu exame de vista, hein? Olha só. Pastoral dos Coroinhas, da paróquia. Catequese. Comunidade Nossa Senhora das Candeias, a comunidade, não é? Pastoral dos Coroinhas, mais uma vez. Pastoral da Saúde. O Tríduo em honra a São Leonardo Murialdo, que concluímos hoje. Todos esses aí que colaboram, que participam para esse nosso encontro, para essa nossa participação. Bem, minha gente, antes de mais nada, deixe-me dar uma olhadinha aqui. Vamos dar um abraço aqui todo especial para o pessoal que está lá na equipe da Barraquinha. Uma boa noite para vocês. Acenem aí o pessoal da Barraquinha. Boa noite, valeu, muito obrigado. Tem todo o pessoal ali que também está no pula-pula, as crianças se divertindo, que maravilha. E também, mais uma vez, o nosso muito obrigado a todos aqui que estão conosco. Bem, eu vou dar uma olhadinha aqui. Vamos abrir como é que está aqui a transmissão ao vivo, né? Eu vou abrir aqui no nosso celular aqui, que é para a gente ver como é que está essa interatividade, como é que está a participação do pessoal. Ver aqui se o pessoal está interagindo, ver se estão aqui participando, e a nossa live vai aí até o final, até depois aí da nossa transmissão, até depois aí que forem feitos os sorteios, a gente vai estar mostrando, tá certo? Vamos ver aqui se estão interagindo. A gente vai aguardar então para ver mais um pouquinho aqui como é que está a interação na nossa live, tá certo? Bem, pessoal, o aviso é esse. Daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio completo logo, tá certo? Vai ser o sorteio completo, tanto o primeiro quanto o segundo e o terceiro prêmios. E nós também faremos aí essa venda aí e pedindo para que vocês também comprem as bolas premiadas que vão passando aí. Ah, vocês estão aqui, é esse grupo aqui, ó. Pessoal aqui que está participando, são com eles, viu? Então, minha gente,
Além aí do sorteio, vocês vão também comprar as bolas premiadas. Vocês vão procurar aqui o Cícero, a Graciane e também a... irão adquirir um desses números. Sim, sim. Pronto. O que é que vai ser sorteado? Vai ser sorteado uma passarela, não é? Uma que... mostra aí, a nossa Fátima está mostrando aí, que é um bordado, viu, minha gente? É um bordado para colocar em mesa, passarela de mesa, tá certo? Vai ter o outro também, vamos ter o outro também, o outro sorteio, que é de quê? Uma toalha de banho, uma toalha de banho. E também o terceiro sorteio será um quadro do Sagrado Coração de Jesus e do Imaculado Coração de Maria. Então vocês podem comprar com esses moços aqui, que já vão passando por aí, e nós vamos pedindo para que vocês vão comprando e vão participando também, além do nosso sorteio. Aqui do nosso lado, temos aqui os nossos companheiros que farão aqui o sorteio do bingo. É o nosso querido Peixoto e também o nosso querido... Heleno, o nosso Heleno e o Peixoto, que estão aqui com a gente, vão participando para fazer então esse sorteio. Vai fazer o sorteio agora, né, não, Fátima? Peixoto. Então, eu vou passar agora. Eu disse que ia ser daqui a pouco, mas agora sim. Pessoal, prepara a cartela, porque agora chegou a hora do sorteio. É a hora? Ah, ele vai fazer então. Entendi, compreendi então. Ele vai fazer a conferência. A conferência, então, a gente já pede a vocês que vão verificando. É muito importante para que vocês tenham noção aí de como é que vai sendo, quais os números que tem, tá bom? Vai lá, o nosso querido Peixoto. Boa noite. É com muita alegria que estamos aqui hoje em Nossa Senhora das Candeias, eu e nosso amigo Heleno, né, para estar com vocês aqui nesse... grande bingo aqui, e a gente vai fazer a conferência das bolas, e sobre o primeiro prêmio, que é da bola premiada, no intervalo de cada chamada, a gente vai chamar a bola premiada, tá certo? Custa apenas R$2,00, os jovens já estão aí nas mesas vendendo para vocês, a primeira bola, que é da passarela. No intervalo, a gente chama o primeiro prêmio. Quando terminar, logo em seguida, a gente chama a bola premiada, tá certo? E assim sucessivamente, em cada intervalo, tá bom? Então, a gente vai conferir as bolas. Não marquem nada agora, só a conferência, tá certo? Eu e meu amigo Heleno, lá da paróquia São João Bosco, tá certo? Heleno, então a gente vai lá. Na letra B, bola de número 1 entrando no globo. Fátima, a conferência, ele vai falar também aqui os patrocinadores. Então pronto, bola de número 1. É nós mesmos que faz a propaganda? Então vamos ter que... Heleno, vai ter que ficar aqui. Então, vamos lá. Bola de número 1, Nery Construções, na 31 de março, no Triângulo. Na letra B, bola de número 2, Santa Edivide Bordado, no Mercado Central. Bola de número 3, Lelo Polimento. Na letra B, continua. Bola de número 4, Comunidade São Pedro. Bola de número 5, Freitas Varejo, desde 1988. Bola de número 6, Comunidade Santo Expedito. Número 7, Pastoral do Dízimo. Número 8, Nery Construções. Número 9, Comunidade São José Operário. Número 10, Antônio Laura da Silva. Número 11, Comunidade Nossa Senhora das Graças. Bola de número 12, Lidiane Estúdio de Beleza. Número 13, Aderlô Pereira, fotógrafo. Número 14, Mãe Rainha. Número 15, Franciste, ar-condicionado, né, geladeira, tudo ele conserta lá, tá certo? Agora na letra I, bola de número 16,
pilar da caridade. Número 17, Gráfica ON. Número 18, Conexão Cybermix. Número 19, Pilar da Palavra. Número 20, Comunidade Santa Edvigem. 21, Pastoral do Dízimo. 22, Pastoral da Criança. 23, Gostosura da Dona Elza. 24, Nery Metalúrgica. Número 25, Gaibu Buffet. 26, Pascom. 27, Pilar do Pão. 28, Grupo Missão Cenáculo. 29, Messi. 30, Retífica de Motores São Francisco. Na letra N, 31, Impacto Visual. 32, Pastoral dos Coroinhas. 33, Catequese. 34, Comunidade Nossa Senhora das Candeias. 35, Pastoral dos Coroinhas. 36, Pastoral da Saúde. 37, Tríduo em honra a São Burialdo. 38, Grupo Unidos pela Fé. 39, Assis Tec. 40, Chaveiro do Triângulo, nosso amigo André. 41, Pilar da Missão. 42, 43, 44, 45, Mercadinho Peixoto. A letra G, 46, 47, 48, 49, 50. Aderlô Pereira, fotógrafo. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, Retífica de Motores São Francisco. 58, 59 e de rombo 60. Na letra O, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, Vando, Variedade, Papelaria, Brinquedo, Xerox e Boletos, plastificação também lá. 69, Retífica de Motores São Francisco, a confiança de sempre. 70, Cícero Móveis, fabricação de móveis. 71, 72, 73, 74, 75, Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Valeu, nosso querido Peixoto. Deixa eu passar aqui para o ladinho, né? Nosso querido Peixoto, feita a conferência. Pode dar então, vai começar agora. Pessoal, prepara todo mundo então a cartela. Vai começar, feito então, o sorteio do primeiro prêmio. E o primeiro prêmio a gente tem aí o kit nicho decorativo. Então, você pode já ir se preparando, porque agora chegou a hora de marcar para o primeiro prêmio, tá certo? Primeiro prêmio, o kit nicho decorativo. E é o nosso querido Peixoto que vai estar aqui, junto com o nosso querido Heleno, fazendo aqui todo o sorteio. Vai lá, Peixoto, vai que é tua! Pronto, perfeito, pode ser assim mesmo. Isso, ótimo. Muito obrigado. O kit nicho decorativo, além do kit nicho decorativo, não é, que é em MDF branco, tem também o ventilador. O ventilador, tá certo? E aí? E lembrando que você adquira a bola premiada, que é depois desse sorteio aqui do kit nicho e o ventilador, a gente chama a bola premiada, tá certo? Custa apenas R$2,00, os jovens já estão aí na mesa. Tá certo? Então, tudo pronto, podemos começar? Valeu! Peixoto, então, vamos só lembrando que tanto o kit nicho
É uma doação aí de Freitas Varejo e de Dudu Móveis Planejados. Dudu Móveis, gente boa, lá na rua São Pedro, né? João Nero por aqui também, certo? Aqui, então a gente vai começar aqui, saindo a primeira bola. Primeira bola na letra I. Número 21. Primeira bola saindo na letra I, número 21. Pastoral do Batismo, patrocinando a letra I, número 21. Mais uma bolinha saindo agora na letra B, de número 5. Letra B de número 5. Letra B, número 5, Freitas Varejo, que também faz parte aí do patrocínio deste primeiro prêmio. Mais uma bolinha saindo, nosso amigo Elino tirando aqui do globo. Agora na letra O, você marca na letra O, bola de número 66. 66 na letra O. Letra O, 66. Letra I, saiu 21, viu? Na letra I, tá certo? Então agora a gente vai marcar na letra N, bola de número 35 na letra N. Pastoral dos Coroinhas, na letra N, 35. Pode, a gente vai continuar na conferência, nas 40 bolas, e a pessoa marca. A gente chama bem compassado, tá certo? Então a gente vai lá agora na letra G, de rombo 50. Letra G, de rombo 50, na letra G. O oferecimento de Aderlô Pereira Fotógrafo, tá certo? Ele que oferece a bola número 50 na letra G. Mais uma bolinha saindo aqui novamente na letra G. Bola de número 57, 57 na letra G. Oferecimento retífica de motores São Francisco, a confiança de sempre do nosso amigo Neguinho aqui no bairro Triângulo, em Juazeiro do Norte. Agora mais uma bolinha saindo, desta vez na letra I. Letra I, bola de número 20, de rombo 20 na letra I. Oferecimento Comunidade Santa Edvige, com a sabedoria edifica-se a casa, tá certo? Correto, tranquilo. Então vamos lá, mais uma vez, na letra I, novamente. Bola de número 26, na letra I. Oferecimento Pascom, da paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Aqui no bairro Frei Damião, nosso querido bairro Frei Damião. Mais uma bola saindo na letra O. Letra O, bola de número 71. 71 na letra O. Oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? A bola que está aí branca, a gente sempre vai mencionar a paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mais uma bolinha saindo, desta vez na letra G. Letra G, bola de número 47. 47 na letra G, paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Aqui oferecendo a bola de número 47. Mais uma vez na letra G, bola de número 60, de rombo 60, na letra G. De rombo 60 na letra G, tá certo? Oferecimento Fátima Martins, ela que tá aqui dizendo que vocês parar de não comparar a bola do número 60, mas da próxima vai dar certo, tá certo? Na letra G, novamente, bola de número 53. 53 na letra G. Oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias, né? Nosso amigo João Nery tá ali. Na letra B, de rombo 10. Letra B de rombo 10. Oferecimento Antônio Laura da Silva, tá certo? A letra B, bola de número 10, oferece a letra B, bola de número 10, tá certo? Pessoal, se tiver muito rápido, vocês podem falar que a gente chama mais compassado, tá certo? E quem não estiver ouvindo, a gente pode melhorar também aqui, tá bom? Se tiver muito baixo. Bola de número 62, desta vez na letra O. 62, letra O. 62, letra O, oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. Letra O, 62, viu? Agora na letra
I, letra I de rombo 30. 30 na letra I. Oferecimento retífica de motores São Francisco, a confiança de sempre. Nossa Miguel está aqui balançando o globo aqui, as bolinhas saindo, vocês marcando e a gente chamando aqui, né, mestre Leno? Então, desta vez na letra B. Letra B, bola de número 03. Na letra B, 03. Oferecimento de Lelo Polimento, certo? Vai lá, dá um polimento no seu carro. Correto, tá certo. Mais uma vez, bola saindo na letra G. Letra G, bola de número 56. 56 na letra G. 56 na letra G. Pessoal, e quem não estiver entendendo a bolinha que é a bola premiada, a gente, quantas bolas foram vendidas, a da que é o, que é uma passarela, que é entre, esse, quando termina esse bingo aqui, dessa primeira chamada, entre o kit nicho decorativo e o ventilador, a gente vai chamar a bola premiada. A bola premiada é o seguinte, as bolas que forem vendidas, a gente vai colocar aqui dentro do globo, tá certo? Se vender as 75 bolas, a gente coloca as 75 bolas aqui dentro. A primeira bola que sair, que a Lena balançar o globo e sair a primeira bola, é quem vai ganhar uma passarela, tá certo? Aí, em seguida, que chamar o outro prêmio, que é o segundo prêmio, no intervalo para o terceiro vai ser novamente, que é um conjunto de toalha de banho e de rosto, tá certo? A gente coloca, se vender 75 bolas, a gente coloca novamente aí 75 e tira a bolinha, certo? Aí a primeira bola que sair é que você ganha, tá certo? Então vamos continuar aqui, chamando o primeiro prêmio, que vale um kit nicho decorativo e um ventilador. Na letra G, de número 59. Letra G, 59. Letra G, de número 59. Mais uma saindo aqui na letra G. Mestre Leno continua na letra G. Bola de número 55. 55 na letra G. Letra G, número 55. Oferecimento comunidade paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Agora voltando na letra I. Bola de número 23. 23 na letra I. Oferecimento. Gostosura da Dona Elza, tá certo? Dê uma passadinha lá e confira que é muito bom, tá certo? Letra B, agora vamos lá na letra B. Bola de número 9, número 9 na letra B. Você pode marcar aí na letra B, bola de número 9. Oferecimento Comunidade São José Operário. São José Operário, a comunidade oferece a bola de número 9. Mais uma bolinha saindo agora na letra... Letra O, bola de número 64, 64 na letra O. Oferecimento da bola de número 4, paróquia Nossa Senhora das Candeias. No próximo ano, Deus quiser, vai estar lotado, viu, Fátima Martins aqui, todos os patrocínios comprando as bolinhas, tá certo? Mais uma bola saindo aqui agora na letra N. Letra N, bola de número 41, 41 na letra N. Oferecimento Pilar da Missão. Agora, mais uma bolinha saindo aqui na letra O. Letra O, bola de número 63. Bola 63 na letra O. Letra O, bola de número 63. Valendo um kit nicho decorativo, MDF branco e um ventilador. Doação de Freitas Varejo e Dudu Móveis da Rua São Pedro. Nosso amigo Dudu. Agora na letra O, novamente, bola de número 68. 68 na letra O. 68 na letra O. Vando Variedade, papelaria, brinquedo, xerox, plastificação e muito mais. Passe lá em Vando e confira. Agora, na letra N, mais uma bola saindo na letra N.
Bola de número 40, 43 na letra N, mais uma bolinha, 43 na letra N. Letra N, bola de número 43. Mais uma bola saindo agora na letra O. Letra O, bola de número 70, 72 na letra O. Bola de número 72, letra O. Agora na letra I, marque lá na letra I, bola de número 17 na letra I. Bola de número 17 na letra I. Oferecimento Grafa Uni, tá certo? Dê uma passadinha lá e confira tudo que a Grafa Uni tem a oferecer. Na letra B, bola de número, 4. Na letra B, bola de número 4. Podem marcar na letra B, bola de 4. Oferecimento Comunidade São Pedro. Comunidade São Pedro oferece a bola de número 4. Não, meu amigo Heleno, mestre Heleno está aqui com a gente, para a gente chamando esse bingo para vocês hoje aqui na paróquia Nossa Senhora das Candeias. Na letra I, bola de número 29. Letra I, bola de número 29. Na letra I, oferecimento da messe da paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Mais uma bolinha saindo na letra G. Letra G, bola de número 54. 54 na letra G. Mais uma bolinha saindo agora na letra O. Letra O, bola de número 65. 65 na letra O. 65. Letra O, e já acabando as bolinhas do Globo aqui, já a gente faz a conferência das 40 bolas, tá bem pertinho já, tá certo? Eita, Peixoto, porque já foram 32 bolas chamadas. Tá chegando perto, viu, João? 32, é isso mesmo, Leonardo. Então vamos lá, agora na letra B. Letra B, bola de número 02 na letra B. Letra B, bola de número 02, oferecimento Santa Edvige bordado no Mercado Central. Na letra I, bola de número 28 na letra I. Bola de número 28 na letra I, Missão Cenáculo, tá certo? Oferece a bola de número 28. Mais uma bolinha saindo. Continuando na letra B, vamos lá na letra B novamente, bola de número 14, letra B, bola de número 14, na letra B, tá certo? E olhando aqui, ó, vocês podem olhar, vamos ver quem vai sair montado numa bicicleta dessa hoje, né? Olhando aqui, ó, são bonitas aqui as duas bicicletas aqui, tá certo? Que são no segundo prêmio e no terceiro prêmio, tá certo? E da bola de número 14, Mãe Rainha, tá certo? Que oferece a bola de número 14. Fui falar da bicicleta e esqueci, além de Mãe Rainha, tá certo? Mas é assim mesmo. Agora na letra N. Letra N, bola de número 36. Letra N, bola de número 36. Pastoral da Saúde oferece a bola de número 36 na letra N. Mais uma bola saindo, desta vez, na letra B. Letra B, bola de número 11. Número 11, na letra B. O oferecimento é da comunidade Nossa Senhora das Graças. Nossa Senhora das Graças que oferece a bola de número 11. Mais uma bolinha saindo, na letra B novamente. Continua na letra B. Bola de número 07, na letra B, oferecimento pastoral do dízimo, da paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? E as bolas estão se acabando, viu, Helena? Já a gente confere as 40 bolas, passou das 40 bolas, o coração começa a acelerar um pouquinho, porque quem aqui não vai querer um kit nicho decorativo, mais um ventilador nesse calorão que está hoje, certo? Agora na letra N, bola de número 31. Letra N, bola de número 31.
O oferecimento é de Impacto Visual Ótica e Variedade. Facilitamos seu exame de vista, tá certo? Dê uma passadinha lá e confira. Agora, vamos lá na letra O. Letra O, bola de número 69. 69 na letra O. Certo oferecimento de retífica de motores São Francisco. A confiança de sempre do nosso amigo Neguinho. 40 números chamados. 40 números chamados, né, gente? 40 números chamados. Mais da metade das bolas do Globo já foram sorteadas. E até agora, nenhum resultado, não é? Ninguém ainda aí se manifestou a respeito. Mas vamos ver, então. Vai ser feita, então, a conferência, não é isso, nosso querido Peixoto? A gente vai conferir, porque teve algumas pessoas que compraram as cartelas, tá certo? A gente vai chamar aqui, bem compassado, para você marcar as bolas que foram chamadas. Então, vamos lá. Na letra B, só letra B, tá certo? Bola de número 02. 02, na letra B. Oferecimento Santa Edvige Bordados. Aí, na letra B, bola de número 03, na letra B, tá certo? Na letra B, continuando, 04 na letra B. Continua 05, letra B. 05, letra B. 07, letra B. Pode estar certo? Na letra B continua 07. Aí 09. De rombo 10 na letra B. Número 11 na letra B. E 14, letra B, tá certo? Número 14 na letra B. A gente vai na letra I. Letra I, bola de número 17. 17. Na letra I, continua. De rombo, 20. 20 na letra I. 21 na letra I. 21. 23. 23 na letra I. 26 na letra I, tá certo? 26. 28. 28, letra I. 29 e de rombo 30. Letra N agora, letra N. Bola de número 31. 31 na letra N. 35. 36. 41 e 43 na letra N. Na letra G. 47, de rombo 50, 53, 54, 55, 55 na letra G, 56, 56 na letra G, 56 na letra G, 57, 59 e de rombo 60 na letra G. Na letra O, 61. 61 não, desculpa. 62. 63. 64. 65. 66. 68. 69. 71 e 72. Essas foram os 40 bolas chamadas, tá certo? A gente vai continuar agora com muita atenção, que é para ninguém passar batido e sair daqui com kit nicho decorativo e um ventilador no oferecimento de Freitas Varejo e Dudu Móveis. Continuando na letra N. Letra N. Bola de número 32 na letra N. 32 na letra N. O oferecimento da Pastoral dos Coroinha. Pastoral dos Coroinha oferece a bola de número 32. Mais uma bolinha saindo. Você que não comprou a bolinha a bola premiada, vá lá, compre, que é uma passarela na doação de Dalvina Bordado, tá certo? Na letra N. Letra N, bola de número 44 na letra
N44, na letra N, foi a última bola que saiu. Agora na letra I, bola de número 27. 27, na letra I. Oferecimento Pilar do Pão, tá certo? A bola número 27, na letra I. Mais uma bolinha saindo aqui do globo, do nosso amigo Heleno aqui. É na letra O. Letra O, bola de número 74. 74, na letra O. Bola de número 74, na letra O. Mais uma bolinha saindo aqui do globo. E você continua marcando. Nosso amigo Heleno balançando aqui o globo, tirando as bolinhas. A gente chamando e você marcando, tá certo? Na letra G. Letra G, bola de número 52. 52 é a última bola chamada, tá certo? Na letra G. Mais uma bola saindo, desta vez na letra N. Letra N, bola de número 33. 33 na letra N. 33 na letra N, oferecimento da catequese da paróquia Nossa Senhora das Candeias. E você vai marcando aí, a gente vai chamando daqui, tá certo? Na letra B, bola de número 06, na letra B. Letra B, 06, oferecimento Comunidade Santo Expedito. A Comunidade Santo Expedito que oferece a bola de número 06. Mais uma bolinha saindo aqui. Helene, a bola está se acabando. Está acabando. E já já a gente vai conhecer o ganhador desse kit nicho decorativo, um ventilador da doação de Freitas Varejo e Dudu Móveis. Agora na letra, G. Bola de número 48. 48 na letra G. 48 na letra G, a última bola que saiu. Tá certo? Quem já, se alguém já estiver armado por aí, preste bem atenção, que a gente vai chamando aqui bem devagarzinho para você não passar batido. Desta vez, na letra N. Letra N, bola de número 39. 39 na letra N. 39 na letra N. Mais uma bolinha saindo aqui, desta vez, na letra... Letra O, bola de número 67, 67 na letra O, 67 na letra O, a última bola chamada, tá certo? Mais uma saindo aqui, nossa amiga Helena aqui tirando aqui do globo, para você marcar aí, tá certo? Desta vez na letra G, bola de número 49, letra G, 49, é a última bola chamada aqui da letra G, 49. Já já também tem o segundo prêmio, uma bicicleta doação de Deni Bendes. Deni Bendes, tá certo? Que deu a bicicleta do segundo prêmio. Na letra I. Letra I, bola de número 16. Letra I, 16. Oferecimento Pilar da Caridade. Pilar da Caridade oferece a bola de número 16 aqui na paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Voltando lá na letra B, a bola de número 15, 15 na letra B, bola de número 15 na letra B. Bola de número 15, falta uma bola chamada, é Frange... Tech, né, certo? Que conserta ventilador, ar-condicionado, geladeira, máquina de lavar e tudo mais e freezer, tá certo? Seu freezer deu problema, leva lá que ele faz tudo lá pra você, tá certo? Agora na letra I. Letra I, bola de número 25. 25 na letra I. Número 25 na letra I. Gaibubo foi realizando tudo lá pro seu evento, tá certo? Vai lá e confira. Aqui no bairro Triângulo, aqui no nosso querido Triângulo, vizinho ao bairro Frei Damião. Agora na letra B. Letra B, bola de número 8. Bola de número 8
é a última bola chamada da letra B, tá certo? Oferecimento Nery Construções na rua 31 de Março, também aqui na Manuel Tavares, tá certo? Aqui no bairro Frei Damião. Primeiro prêmio, um kit nicho, oferecimento de doação de Dudu Móveis e Freitas Varejo. Na letra O, bola de número 75, 75 na letra O. Letra O foi a última bola chamada, 75. Na letra B, bola de número 12, Número 12, oferecimento Idiane Estúdio de Beleza, tá certo? Você vai lá e confere lá, tá certo? Agora, mais uma bolinha saindo, desta vez na letra I, bola de número 22, Oferecimento Pastoral da Criança, bola de número 22. Oferecimento Pastoral da Criança. Mas tá lendo? Se não tiver batendo com essa daqui, mas está em cima já, né? Tá, as bolas já não tem mais nada aqui, bem pouquinha já. Novamente na letra I. Bola de número 18. Na letra I. Oferecimento Conexão Cybermix, ali perto do Mercado do Triângulo. Vá lá e confira, nossa amiga Regilânia. Letra I, bola número 18, foi a bola, última bola chamada. Preste bem atenção para não passar batido, tá certo? Mais uma bola saindo aqui na letra B. Quem está armado na letra B, pode se preparar que talvez seja essa. Começando tudo, começando o jogo... Bola de número 01, foi a última bola chamada, aqui na letra B. Tem o oferecimento de Nery Construções, da rua 31 de Março, no bairro Triângulo, e também aqui no Frei Damião, na rua Manuel Tavares Lopes. Agora na letra G, bola de número 46, na letra G. Bola de número 46, na letra G, a última bola chamada, tá certo? Bola de número 46. Mais uma bolinha saindo. Vai acabar a bola tudinha, Lenin. Nós vamos levar esse prêmio pra nós, né? Tá vendo ali, Fátima Martins tá com as cartelas premiadas, ainda dá tempo, tá certo? E, então, na letra I, bola de número 19, bola de número 19, oferecimento Pilar da Palavra, tá certo? A bola de número 19 tem oferecimento de Pilar da Palavra. Nesse primeiro prêmio, valendo um kit nicho decorativo, MDF e um ventilador, na doação de Dudu Móveis e Freita Varejo. Tá certo? Falta uma bola chamada, a bola número 19. Nossa amiga aqui tá balançando aqui o globo, vai sair mais uma bola. Eu acho que desta vez agora vai, viu, Helena? Na letra N, de rombo 40, na letra N. Oferecimento Chaveiro do Triângulo. Chaves de todos os tipos, tá certo? A Socorro Norões Mota, ali no Triângulo, tá bom? Vai lá e confira. Mais uma bolinha saindo aqui para você marcar. Desta vez, eu acho que agora vai, viu, Helena? Na letra B, quem tiver aí pela boa, na letra B... A bola de número 13. 13 na letra B. Parece que tem gente ali, viu, Helena? Vamos esperar aqui.
que tem um oferecimento de Aderlô Fotógrafo, recordar é amar, tá certo? No 88183610. Então já venho aqui pra gente conferir se tem a boa, né, Leno? Confira aí, Leonardo, se tem a bola boa daí, que é a 13. Bola 13 tem, a 13? Vamos ver, olha só. O número da sorte desse moço aqui, qual é o teu nome? Ayrton. Ayrton. O Ayrton, ele... A última bola chamada aí, a número 13, foi a bola da sorte. Então, vamos fazer a conferência da cartela completa ou só do número aqui? É. Né? Completa. Muito bem. Na letra B, número 1, confere. Número 2, também confere. Número 4, também confere. Número 5, confere. E o número da sorte, que foi o número 13, também confere. Na letra I, 18. 20, 26, 27, 28. Agora vamos para a letra N. 31, 35, 36, 40, 41. Agora vamos para a letra G. Número 47, 48, 49. Número 54. Número 60. Confere também. Agora vamos para a letra O. 63. 64. 66. 67. E a última, número 72. Então, o Ayrton é o ganhador do primeiro prêmio. O kit nicho e o ventilador. Palmas, então, para o nosso Ayrton. Muito bem, Ayrton, parabéns, então muito obrigado. Pode ir para ali para o lado para que você possa receber daqui a pouco o seu prêmio, tá bom? Vamos lá, Peixoto, vamos dar sequência? Ah, sim, chegou o momento então de realizarmos o sorteio. Quem aí comprou as bolas premiadas? Quem comprou? Só Dona Alzira? É sério, quem comprou as bolas da sorte? Alguém aí? As bolas premiadas? Muito bem, pois então vai ser agora o momento. Vamos ver aí quais foram os números que foram vendidos. Tá com eles aí, Gracinha? Não? Precisamos então saber antes quais números que foram aí sorteados. Aliás, que foram vendidos para que possa ser feito sorteio. Atenção, Fátima. Fátima Martins, coordenadora, por gentileza. Por gentileza, nossa Fátima, para vir aqui, para que nós possamos saber aqui quais números que foram vendidos e assim a gente poder fazer aqui o nosso sorteio. Muito bem. Tá certo. O nosso, enquanto isso, nós queremos anunciar a todos vocês que lá na barraquinha tá aí, ó, a Gracinha veio aqui me informar que tem a promoção lá na barraquinha do Mungunzá agora, R$2,00. R$2,00. Preço promocional, tá? E ainda na barraquinha tem pastel, tem arroz com creme. Minha gente, eu tava comendo arroz com creme aqui. Quando eu comecei aqui, na primeira colherada, aí foi o rapaz sorteou, saiu aqui o ganhador. Ô, Ayrton! Ayrton! Rapaz! Não deixou nem eu comer direito aqui o arroz com creme, homem? Se que tu ganhou aí, eu já vim logo correndo pra cá. Nossa Fátima tá chegando. Tá certo. Então, enquanto isso, vai ter música. Nosso Felipe do Acordeon vai aqui cantar mais um pouquinho enquanto a gente arruma aqui o ambiente. E daqui a pouco a gente realiza também o sorteio das bolas premiadas. Tá certo? É daqui a pouquinho. O nosso Felipe do Acordeon. Esse é o nosso Bingo Show. Bingo Show da paróquia Nossa Senhora das Candeias, com transmissão também pelas nossas redes sociais. O nosso muito obrigado a todos que estão
participando, que estão aqui nesse momento de confraternização, nesse momento de grande alegria em que nós estamos realizando esse primeiro evento, esse grande evento aberto ao público aqui pela paróquia Nossa Senhora das Candeias. Então, nosso muito obrigado a você que está nos acompanhando, a todos os nossos patrocinadores, equipe de eventos, equipe de trabalho, nosso muito obrigado. E também o nosso Felipe do Acordeon, que já está se preparando ali para cantar, para animar, enquanto a gente já se prepara para os demais sorteios. Tem mais sorteio, tem mais coisa aqui para ser sorteada. A noite ainda promete, viu, minha gente? Esse é o nosso Bingo Show da paróquia Nossa Senhora das Candeias. Felipe, tudo em cima, tudo em ordem? Tá quase, então. Vamos então, ô Thalisson, vamos dar uma olhadinha então nos nossos patrocinadores. Os patrocinadores, olha aí, o slide, o anterior, o bloco anterior. Isso, esse daí. Os patrocinadores do nosso Bingo Show de Candeias, Diciclo, Gigi Tecidos, Denner Bender, Assistec, a Freitas Varejo, também contando aí com o patrocínio de Leonor Confecções, de Rizomar Bordados, de Juá Atacadão, Dudu Móveis Planejados. Também temos aí o patrocínio de Williams Confecções e também de Vizia Sandálias. Esses aí são os patrocinadores, porque a gente sabe que nas demais premiações tiveram muitos outros colaboradores, muitas pessoas que ajudaram a chegar junto, então, aí, para esse nosso Bingo Show. Vamos lá? Agora tá no jeito? Vamos lá, mais de música, vamos com Felipe do Acordeon e banda para animar também esse nosso Bingo Show. Daqui a pouco, a sequência dos demais sorteios. E... alguém me fez eu desacreditar que existe amor, e no meu coração pisou, e é por isso que eu tô assim, sem enxergar o sentimento que cê tá sentindo. Pra você é amor, pra mim é risco, eu não tô pronto pra me arriscar. Mesmo que prometa me amar, mesmo que prometa me cuidar, a minha mente, eu não tô duvidando de você, mas por amor vai entender. Se for pra dar certo, o tempo vai dizer se ainda existe amor. Se for amor, você vai esperar o meu coração curar. Se ainda existe amor, se for amor, você vai esperar o meu coração pular pra te amar. E no meu coração pisou, e é por isso que eu tô assim, sem enxergar o sentimento que cê tá sentindo. Pra você é amor, pra mim é risco, eu não dou ponto pra me arriscar. Mesmo que prometa me amar, mesmo que prometa me cuidar, a minha mente acha que só é bizarra. Amor, se for amor,
repente um vazio. Levantei quando olhei, em frente à porta era você.
cuida. Cuida, Felipe do Acordeon, que tá animando aqui esse nosso bingo show. Valeu, Felipe. Muito obrigado mais uma vez. Não só o Felipe, mas também toda a sua banda. Isso é bom demais. Isso é massa demais. Nosso querido Felipe do Acordeon. E obrigado mais uma vez a você que está acompanhando pelas nossas redes sociais essa transmissão. E também a todos os que estão aqui participando, que estão aí nessa expectativa para os nossos sorteios, não é verdade? Ô, gente, cadê a animação de você? Acena aí, minha gente, acena! Isso, vai mostrando aí, vamos ver aí. Nosso Ivan, capta essa imagem aí, vai de novo, gente, acena! Isso, lá em cima, isso, pessoal todo que está participando desse nosso bingo show! Muito bem, a gente vai dar sequência, então. Nós vamos agora, pessoal, realizar o sorteio das bolas premiadas, não é verdade, nosso querido Peixoto? É isso? Perfeito. Então, quem comprou o número da sorte, o número premiado, fica com ele aí em alerta, fica aí de olho, porque esses números que foram comprados já estão sendo aqui, já foram computados e serão depositados aqui no nosso globo. O nosso querido Peixoto vai listar os números, vai dizer quais números foram comprados e vai colocar então aí dentro do globo e vai fazer consequentemente o sorteio. Vai lá, Peixoto. Vamos lá, né, Heleno? Aqui no quem comprou as bolas premiadas, tá certo? A bola de número 33 foi comprada por Gessa, né, aqui? Gessa Alves, Gisele Alves, né, tá certo? A bola número 33, Heleno. 33, essa aí é a bola número 33. Agora, a bola de número 5 foi comprada por Cícera Verônica. Número 5, Cícera Verônica. 51, Dona... Bom nome. Dona Alzira, a bola número 51. Ela comprou a bola número 51 e a 52. Dona Alzira comprou essas duas bolas. A bola de número 39, Amélio de Oliveira. Bola de número 39. 44, Cícero Ayrton Barbosa, comprou a bola de número 44, Heleno, 44. Bola de número 56, Maria de Lourdes, a bola de número 56, Maria de Lourdes. A de número 14, Aline e Aslânia, bola de número 14. A de número 15, Aline e Aslânia também, tá certo? A de número 25, Aline e Rafael. Bola de número 25. A de número 20, Aline e Gustavo. Número 20. 46, Aline e Yuri. 46. A de número 66, Aline e Joana. A de número 66. A de número 18, Aline e Maria. Comprou a bola de número 18. A 40, Aline e Selma. 60, Aline Alves dos Santos. Comprou a número 60. 28, Aline e Cida. A bola de número 28. A de número 71, Aline Alves dos Santos. Comprou a número 71. 45, Rosinha. Comprou a bola número 45. A de número 43, Ailton, comprou a número 43. A de número 02, Seu João, comprou a número 02, Seu João. Seu João Nery Construções. Seu João Nery comprou a bola número 02. A 04 também foi Seu João Nery, de Nery Construções, né, João? A de número 06, também comprada por João de Nery Construções, aqui no bairro Frei Damião e no bairro Triângulo, tá certo? Essas foram as bolas que foram vendidas para o primeiro sorteio da passarela, tá certo? Quem comprou para o segundo vai ser depois desse bingo, depois dessa primeira chamada, tá certo? Depois desse segundo bingo vai ser que vai ser a... Um conjunto de toalha, de banho e roxo vai ser depois, tá? Você é quem comprou essa primeira, tá certo? 36.
36 não está aqui. Ó, 36 ela não está aqui. Quer ver? O senhor deve ter comprado para a segunda rodada, não? Foi para a segunda, não? Porque essa aqui é a primeira, tá certo? Que foi para deve ser para a segunda, tá certo? Então aqui a gente vai chamar a primeira bola que sair desse globo é quem vai ganhar uma passarela, tá certo? Que chama-se a bola premiada dessa primeira rodada. A bola que sair, a Helena está balançando aqui o globo, a bola que sair é quem ganha uma passarela. Doação de Dalvina Bordado lá no Mercado Central. Fátima Martins já está com a passarela aqui. Quem ganhar, vem cá receber, tá certo? Mestre Helena, qual é o número? Bola de número 25. Aline e Rafael, né? Que ganhou essa passarela. Aline e Rafael, por gentileza, vem aqui receber, tá certo? Uma passarela no valor de um de rombo 50, tá certo? Aline e Rafael que comprou. Pode vir aqui, foi a bola de número 25. Aline e Rafael. Pronto. É, Fátima Martins sabe quem é a Aline e Rafael, ela vai entregar que ela, por enquanto, não veio aqui, né? Mas ela está aqui, né, Fátima? Presente? Pois pronto. Esse foi o primeiro, tá certo? Já no segundo, já vai ser outras bolas, viu? Pronto. Então, a gente vai colocar bola no globo para começar o segundo. O segundo prêmio, que é uma valendo uma bicicleta, né, Helena? Uma bicicleta, que é uma doação de Denis Bender, tá certo? A bicicleta que é o segundo prêmio, tá certo? A gente já começa aqui o segundo. Só colocar a bola no globo aqui, nossa amiga Helena colocando. Nossa amiga Helena vai chamar o segundo prêmio. Eu vou aqui tirar a bola para vocês marcar, tá certo? Aqui no globo, que pra gente chamar esse segundo prêmio, que é uma bicicleta, tá bom? Que é para em seguida, você que não comprou ainda a bola premiada do segundo, que é um conjunto de toalha, você compra o segundo. O segundo é um conjunto de toalha de banho ou é o quadro, Fátima? O quadro, né? Ah, tá certo. Isso, tá explicado. Então, o segundo vai ser um quadro, tá certo? Do Sagrado Coração de Maria, doação de Joá Atacadão, tá certo? E o segundo, que é um conjunto de toalha de banho e de rosto, é, a coordenação está aqui avisando que vai sortear pelo número da cartela. Você que está aqui não vai deixar de ganhar, tá certo? Você que tem a cartelinha, você marca, você vê o número, aí vai ser no final do terceiro prêmio. Então a gente chama um número, aí a cartela que sair, ó, tá vendo ali, ó? Fátima Martins já está balançando ali os canhotos, que é o número da cartela que vai ser sorteado um conjunto de toalha de banho, tá certo? E quando terminar esse segundo prêmio, aí a gente chama o quadro, que é a bola premiada, que é o segundo, tá certo? Então, Heleno, você vem pra cá e eu vou pra aí, você chama essa segunda parte aqui, tá bom? Boa noite, meu povo! É um prazer, uma alegria muito grande estar aqui com vocês, paróquia Nossa Senhora das Candeias. Meu nome é Heleno, estou aqui junto com o Peixoto e a gente está aqui chamando esse bingo para vocês. Desde já, queremos abraçar cada um de vocês. Vamos chamar agora o segundo prêmio, cartela cheia, que está valendo uma bicicleta, doação do nosso amigo Denner Benner. É isso, Peixoto? Muito bem, vamos começar? Estão prontos? Podemos começar? Muito bem, a primeira bolinha já está em minhas mãos. Na letra! Ó, 68, 68, letra O de número 68. No oferecimento de Vando, variedades, papelaria, brinquedos, xéricos e boletos.
e plastificação. É isso aí. Mais um número chegando. Mais um número chegando para você marcar aí na sua cartela, na letra N. Letra N de número 35. Letra N, 35. Letra N de número 35 no oferecimento de Pastoral dos Coroinhas. Os Coroinhas animados. Marcando presença também aqui, Antônio Martins, né? Lá da nossa paróquia São João Bosco. Muito bem. Mais um número na letra I. Número 28. Letra I de número 28. 28, Grupo Missão Cenáculo. Isso mesmo, acertei? Cenáculo. Número 28 foi a última bola a ser chamada. E atenção, mais um número chegando agora na letra G. Letra G de rombo 50. Letra G de número 50. Número 50, Aderlô Pereira, fotógrafo. Nosso amigo Aderlô. De rombo 50, marcou aí na sua cartela. Então marque agora na letra B, 04. Letra B de número 4. Letra B de número 4, no oferecimento Comunidade São Pedro. Pessoal da Comunidade São Pedro oferecendo a bola de número 4. Mais um número chegando na letra B de novo. Na letra B, número 15. Letra B de número 15. Letra B de número 15. No oferecimento de Franzistecs. Eita, menino. Muito bem. E atenção, mais um número chegando na letra G, 58. Letra G de número 58. Número 58 no oferecimento de paróquia Nossa Senhora das Candeias. E atenção, mais um número, letra G, 54. Letra G de número 54. 54, paróquia Nossa Senhora das Candeias, número 54. Marcou aí na sua cartela. Marque agora na letra de número 72. Número 72 na letra O. No oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias, o número 72. Marcou aí, Toninho. Muito bem, mais um número chegando na letra 65. 65 na letra O, bola de número 65, no oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. 65, foi a última bola a ser chamada, marcou aí na sua cartela, e então marque agora na letra N. 45, letra N de número 45. N45, foi a última bola a ser chamada de número 45 no oferecimento de Mercadinho Peixoto, na rua Luiz de Freitas, ali no Triângulo, né? Vocês conhecem Mercadinho Peixoto? Conheço, eu conheci onde é, Helen. Também sei onde é. Muito bem, a bola de número 45 marcou aí na sua cartela, marque agora na letra B, 05. Letra B de número 5. B5. No oferecimento de Freitas Varejo. Freitas Varejo oferecendo a bola de número 05. Mais um número chegando na letra I. Marque agora o número 18. Número 18 na letra I. Bola de número 18 no oferecimento de Conexão Cybermix. Olha aí, lá no Triângulo, pertinho do mercado. Bola de número 18. Muito bem, só lembrando que você está concorrendo a uma bicicleta doação de Denner Benner. E daqui a pouquinho, logo depois desse prêmio, a gente vai fazer
O outro sorteio da segunda bola premiada, tá certo? Compre aí no valor de R$2, apenas R$2, para ajudar também a sua paróquia. Mais um número chegando agora, letra G, de número 55. Letra G, 55. Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Um abraço aí a toda a comunidade, as comunidades que aqui estão presentes, que fazem parte do corpo paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mandar um abraço também para o pessoal lá da comunidade Nossa Senhora das Graças. Vem aí a festa, né? Agora em novembro. Muito bem, festa Nossa Senhora das Graças. Marque agora na letra B. 07. Letra B, 07. B7 no oferecimento da Pastoral do Dízimo. Aqui da paróquia, Pastoral do Dízimo. Bola de número 7, marcaram a número 7. Posso chamar mais uma? Na letra! Oh, 64. 64 na letra O. Bola de número 64 no oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. Como dizia, vem aí a festa Nossa Senhora das Graças 2021. E nós vamos estar lá no dia 26 fazendo uma animaçãozinha lá na quermesse para você. Rapaz, Helene Raimundo. É, agora nós tem Hamilton no pandeiro e Leona. Leona também agora nos ajudando, tá certo? Vamos visitar Miguel para ver como é que ele está, ver se ele pode ir mais nós, né? Aí tá certo. Mais um número chegando, marque agora na letra! Oh, 66. 66. Letra O de número 66, paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mais um número chegando, marque aí na sua cartela, na letra G. Letra G de número 53. 53, letra G de número 53. Paróquia Nossa Senhora das Candeias, quem oferece a bola de número 53. Marcaram? E atenção, mais um número está chegando agora na letra. Oh, 75. Letra O, 75. Valendo uma bicicleta linda, linda aqui na minha frente. A bola de número 75. Novo oferecimento do paróquia Nossa Senhora das Candeias. E atenção, mais um número para você marcar na sua cartela. Na letra I, de número 23. Letra I, de número 23. 23, negócio aqui meio torcido. Gostosura da Dona Elza. Muito bem. É quem oferece a bola de número 23. Mais um número chegando na letra N. 34. Letra N de número 34. 34. Comunidade Nossa Senhora das Candeias. Né? Comunidade, aquele abraço. Comunidade Nossa Senhora das Candeias. E o número 34 marcou aí na sua cartela. E agora na letra G. Marque na letra G o número 52. Letra G de número 52. Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Bola de número 30. 52. Confunda não, meu filho, que o negócio é sério, né? Marque agora na letra N. 32. Letra N de número 32. 32. No oferecimento de pastoral dos coroinhas. Os coroinhas animados, né? Bola de número 32, foi a última bola a ser chamada que você marcou aí na sua cartela. E agora, marque na letra I, número 26. Letra I de número 26. 26 no oferecimento da PASCOM, Pastoral da Comunicação aqui da Paróquia Nossa Senhora das Candeias. PASCOM. Mais um número chegando na letra N. 44, letra N de número 44. 44 no oferecimento
Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Muito bem, bola de número 44, foi a última bola a ser chamada. E atenção na letra I, de rombo, 30, letra I, de número 30. 30 no oferecimento de retífica de motores São Francisco, a confiança de sempre, nosso amigo Neguinho, aquele abraço. Muito bem, bola de número 30, marcaram. Posso chamar mais um número? De novo, na letra N. Idade de Cristo, 33. Número 33, na letra N, no oferecimento da catequese. Aos catequistas, aquele abraço. Bola de número 33, marcaram. Vamos chamar agora mais um número. Na letra I. Letra I, de número 21. Letra I, número 21. 21 na letra I, no oferecimento da Pastoral do Batismo. Olha aí, aquele abraço, nossos irmãos do Batismo. E a bola de número 21. 21, marcaram a 21. Marquem agora na letra. Oh, 63. 63 na letra O. Oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias, a bola de número 63. E agora, mais um número chegando na letra B. Letra B, 09. Bola de número 9. No oferecimento da comunidade São José Operário. Aquele abraço, pessoal da comunidade São José Operário. Bola de número 26. Oh! 09, rapaz. Que negócio. Confunda não, né não? É água, é água. O negócio é sério. 09, foi a última bola a ser chamada. E agora, marque na letra G. Letra G de número 46. 46 na letra G. Foi a última bola a ser chamada. No oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. Bola de número 46. Mais um número, chegando mais um número na letra B, 02. Letra B de número 2. Número 2, no oferecimento de Santa de Virgens Bordados. Nossa amiga Dalvina, né, Peixoto? Santa de Virgens Bordado oferece a bola de número 2, 02. Posso chamar mais um número? Na letra G, 56. Letra G de número 56. 56, paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mais um número chegando para você marcar aí na sua cartela, na letra. Oh, 67. 67, letra O, de número 67. No oferecimento, paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mandar um abraço para Fátima e Braz, o casal Fátima e Braz, que nos convidou para realizar esse belíssimo bingo, eu e meu amigo Peixoto. Ao vivo, ao vivo, ao vivo. Marque a hora na letra G. Letra G de número 51. Letra G de número 51. 51 na letra G, paróquia Nossa Senhora das Candeias, marcaram. Posso chamar mais um número? Agora na letra I, 16, letra I de número 16, valendo uma bicicleta doação do nosso amigo Denis Bender, no oferecimento de Pilar da Caridade, e a bola de número 16. 16 foi o último número a ser chamado. E agora marque na sua cartela, na letra N, 42. Letra N de número 42. 42 na letra N. Paróquia Nossa Senhora das Candeias, marcaram.
Mais um número na letra N. 37. Letra N de número 37. 37. São Leonardo Murial, né? Isso. Muito bem. Patrocinando aí a bola de número 37. 37. Falta uma bola a ser chamada. Marcaram? Mais um número chegando na letra I. 22. Letra I de número 22. 22 no oferecimento da Pastoral da Criança. É, tem uns nomão assim meio grande, dá para entender um pouquinho, né? Pastoral da Criança, bola de número 22. Marcaram a 22? Posso chamar mais um número? Na letra B. 11. Letra B de número 11. Letra B, 11. No oferecimento da Comunidade Nossa Senhora das Graças. Comunidade Nossa Senhora das Graças, aquele abraço. Muito bem. Marcaram? Marcaram a número 11? Vamos chamar mais um número na letra N. De rombo 40. Letra N de número 40. Coincidência, né? Na 40, são 40 bolas chamadas, no oferecimento de André Chaveiro, né? Lá no Mercado Triângulo. André Chaveiro, aquele abraço. Vocês querem que a gente faça a conferência? Pode passar direto? Pode ou não pode? Então vamos embora, vamos embora. Eu entendi que pode-se embora. Não é não? Querem que confere? Vamos conferir melhor, né? Para não restar dúvida. Tá bom? Vamos lá. Conferindo as 40 bolas. Na letra B. Número 2. 4. 5, 7, 9, 11 e 15. Na letra I, 16, 18, 21, 22. 23, 26, 28, de rombo 30, na letra N, 32, 33, 34, 35, 37, de rombo 40, 42, 44 e 45, na letra G, 46, de rombo 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 e 58, na letra O, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 72 e 75.
Muito bem, vamos embora. Agora vai. Agora vai, menino. Marque na letra N. Letra N número 36. Letra N de número 36. 36 no oferecimento da Pastoral da Saúde. Pastoral da Saúde, a bola de número 36. Marcaram. Vamos começar o jogo na letra B. 01. Letra B de número 1. No oferecimento de Nery Construções. Muito bem. Nery Construções presente aqui no bingo de Nossa Senhora das Candeias. Marcar a bola número 1. Marque agora na letra G, 47. Letra G, 47. 47, Paróquia Nossa Senhora das Candeias, bola de número 47. Todo mundo marcou. Posso chamar mais um número? Na letra N, número 38. Letra N, 38. Letra N, 38. Grupo Unidos pela Fé. Unidos pela Fé oferece a bola de número 38. Marcaram a bola de número 38. Mais um número. Tem mais um número chegando na letra I. De rombo, 20. Letra I de número 20. 20 no oferecimento da comunidade Santa de Virgens. É, nossa amiga Aparecida, né? Pessoal lá da comunidade Santa de Virgens, aquele abraço. Bola de número 20. Marcaram a número 20. Mais um número chegando de novo. Letra I. 29. Letra I de bola de número 29. 29 no oferecimento da Messi, né? Ministro da Comunhão Eucarística, aquele abraço, Messi. Bola de número 29, marcaram a 29. Posso continuar na letra I? Na letra I, marque agora o número 27. Letra I de número 27. 27 na letra I. E aí, Tonho? Tá perto de bater, Tonho? Vamos ganhar, né? Vamos ganhar a bicicleta para nós ir para casa pedalando. Muito bem, no oferecimento de Pilar do Pão, né? O Pilar do Pão. E a bola de número 27, marcaram a 27. Marque agora na letra G. Letra G de número 57. Letra G, 57. No oferecimento de retífica de motores São Francisco. E a bola de número 57. 57, falta uma bola ser chamada, marcaram. Vamos chamar mais um número na letra I. 24, letra I de número 24. 24 na letra I, no oferecimento de Nery Metalúrgica, né? Fazendo base, janela, portas e portões e tudo mais. No oferecimento de João Nery Construções. Muito bem, a bola de número 24, todo mundo marcou. Posso chamar mais um número? De novo na letra I. 19, letra I, de número 19, oferecimento de Pilar da Palavra. O Pilar da Palavra oferece a bola de número 19. 19, todo mundo marcou? Posso chamar mais um número? E agora, na letra, número 73. 73 na letra O. 73 na letra O, no oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. Já tem gente armado aí? Não tem ninguém? Estão com medo, ó. Vixe Maria mesmo. Mas tem alguém esperando a boa? Vixe Maria. Tá fraquinho ainda, né?
Vamos esquentar esse negócio para ficar bom. Marque agora na letra N. 31. Letra N. De número 31. 31 na letra N. No oferecimento de... Facilitamos o seu exame de vista. Ótica Impacto Visual. Eita, acertei? Muito bem. Bola de número 31. Marcaram? 31. Marque agora na letra. O. 71. Letra O de número 71. Armaram? Ninguém quer se armar agora? Bola de número 71, paróquia Nossa Senhora das Candeias. Vamos chamar mais um número. Mais um número. De novo, na letra. Ó. 62. 62. Letra O. 62. No oferecimento, paróquia Nossa Senhora das Candeias. 62. 62. Não foi a boa. Pois vamos chamar mais um número. Agora na letra G. Na letra G. 49. Letra G de número 49. 49. Paróquia Nossa Senhora das Candeias oferece número 49. Foi a última bola a ser chamada. Todo mundo marcou. Vamos chamar mais um número. Na letra B. 08. Letra B de número 8. B8 no oferecimento de Nery Construções. Nery Construções marcando presença. Marcaram a 8. Vamos chamar mais um número. Letra N. Bateu? Bateu na 8. Parece que vem ali. Parece que teve alguém que bateu ali. É uma moça. Por favor, vem pelo lado de cá, ó. Isso. Vem pra cá. Eita, chega todo mundo silenciou agora, viu? Eita. Tá vendo aí, ó? Essa foi pro pouco, viu? Essa. Teu nome, por favor. Essa foi Simone, por pouco. Simone, pode ficar aqui então. Quase beleza. Que eu chamava a próxima, viu? Foi por faz pouco. Faz a conferência, eu faço, como é que foi? Bom, você vai falando e eu vou. Pronto. Eu vou conferindo. Perfeito. Tem então, a boa? Tem a boa? A última 8? Chamada foi a número 8. Tem a boa, né? Tem a boa, tá a valendo. Boa. Então, vamos embora. A nossa querida Simone tá aqui, então nós vamos fazer a conferência agora, segundo prêmio, uma bicicleta. Vamos dar uma olhadinha. Na letra B, número 2. 2, confere. Número 4. Confere. 5. Confere. 8. A confere. Boa. 15. Confere. Na letra I, 18. Confere. 23. Confere. Ainda na letra I, 26. Também confere. 28. Confere. De rombo, 30. Confere, 30. Na letra N, 32. 32, confere. 34. 34, confere. 35. 35, confere. 44. 44, também confere. E 45. 45, também confere. Na letra G, número 50. 50 de rombo, 50 confere. Número 53. 53 confere. Número 54. 54 confere. Número 55. 55 confere. Número 58. 58 também confere. Na letra O. Número 64. 64 confere. 65. 65 confere. 66. 66 confere. 68. 68 confere. E por último, 72. Por último, 72 também confere cartela batida. Parabéns, Simone. Palmas a Simone, a ganhadora do segundo prêmio, ganhadora de uma das bicicletas. Então, por direito, como ela ganhou primeiro uma das bicicletas, ela tem o direito também de escolher qual das bicicletas ela vai levar. Se a verde ou a vermelha, pode escolher ali a cor e ficar à vontade. A vermelha? A vermelha. Então, Simone, pode ficar, pode acompanhar então a Fátima daqui a pouco para receber então o prêmio, para receber a bicicleta, daqui a pouco você vai receber. Chegou a vez agora. Agora vamos fazer o sorteio da segunda bola premiada, não é isso, Fátima? Isso, agora... as bolas premiadas. Tem a lista completa.
Felipe Perfeito. Vai cantar um pouquinho, enquanto vende mais umas duas, a gente se organiza, Muito né? Muito bem. Então, enquanto isso, meu querido Heleno, Peixoto, que estão aqui na organização e no sorteio do nosso bingo, mais uma vez, lembrando a todos vocês que este é o nosso Bingo Show promovido pela paróquia Nossa Senhora das Candeias. Haja emoção nesse momento, com tanta coisa boa. Ei, Fátima, Fátima já vai dar a volta aqui, é? Deixa que a ganhadora dá a volta, isso aí. Muito bem, esse é o nosso Bingo Show, promovido pela paróquia Nossa Senhora das Candeias. O nosso muito obrigado a você, nosso querido Thalisson. Mostra aí, vamos dar só uma olhadinha nos patrocinadores aqui, bem rapidinho, tá? Olha só, quem patrocina o nosso Bingo Show e a gente agradece tanto. Tem aí Diciclo, Gigi Tecidos, Denner Bender, Assistec, assistência de máquinas de lavar roupa e Freitas Varejo. Também contamos aí com o patrocínio de Leonor Confecções, de Rizomar Bordados, do Juá Atacadão, Dudu Móveis Planejados, Williams Confecções e Vizia Sandálias. Esses são os nossos patrocinadores, esses são os que estão nos auxiliando, estão participando, colaborando, direta ou indiretamente, para a realização desse nosso Bingo Show, que a gente realiza, claro, com tanta alegria para você. E para você também que está aí em casa nos acompanhando nessa noite maravilhosa, que repetimos o primeiro grande evento que realizamos com a liberação total para que todos venham, para que participem, para que interajam, para fazer acontecer mesmo esse momento. A gente agradece demais pela tua companhia. Felipe do Acordeon e Banda está preparado ali, está animando a nossa noite. A gente agradece demais, agradecendo também a você que está nos acompanhando. Um grande abraço. Vamos de música aí com o Felipe do Acordeon. Daqui a pouco tem mais sorteio das bolas premiadas e também tem o terceiro e último prêmio. Vai, Felipe do Acordeon e Banda! Cê não avisou pro meu coração que tava passando só de visita, que o lance ia ser passageiro, que o ave navio cairia perfeito pra mim. Lavei a roupa de cama, mas feliz deu cheiro. Comprar um beijão que o meu acabou. Material de limpeza, limpa sujeira, não limpa amor. Lavei a roupa de cama, mas fui velho teu cheiro. Tá entregado em mim, mineral da casa toda e do coração esqueci. Fui no supermercado comprar um beijão que o meu acabou. Material de limpeza, limpa sujeira, não limpa amor. Mas ele deu cheiro, tá ideal em mim, mineral da casa toda.
nada. Se você só me dá prazer, tá difícil de viver sem te abraçar. Sabe dar prazer, a vontade de viver não faz para.
ficar sem você é difícil demais. Abraça a porta, me aceita de volta. O que mais me importa é amar, é amar. Tudo de bem, olhar e envolver. Meu jeito carente, olhar certo tu. Vivo de um jeito indiferente. Engana a gente, amarga o amor. Meu amor, eu quero, eu adoro, eu assim. Mas se desse jeito eu vou te perder. Meu amor, eu quero, eu adoro, eu assim. Mas se desse jeito eu vou me perder. Tudo de meu olhar em você. Coisa boa, forrozão, bingão, o nosso bingo show da paróquia Nossa Senhora das Candeias. Que alegria receber você. Eita, que o povo tá animado aqui demais. Vamos lá, minha gente. Chegamos, então, à última etapa desse nosso sorteio, tá? Temos agora o sorteio aí das bolas premiadas. Mais uma rodada, tá? E aí, a nossa querida Carla estava passando por ali, acredito que ela está ainda fazendo alguma venda, está ainda tentando convencer alguém ali para poder comprar, mas que... Isso, ótimo. O quadro, então, já é agora, né? Perfeito. Então, a gente vai ter agora o sorteio dos dois quadros, né? Do Sagrado Coração de Jesus e também do Imaculado Coração de Maria. Vamos só esperar aqui a Carla chegar com os nomes aí, com a lista, para que a gente possa fazer, então, esse nosso sorteio, tá certo? Mas agora, eu tô com uma listazinha aqui de algum alô que eu tenho para fazer aqui, tá certo? Olha só, pessoal, tem aniversariante aqui hoje. Tem o aniversário aqui da nossa querida Dona Socorro, mãe do Lucenildo, tá aqui aniversariando hoje. Que coisa boa. Ei, Dona Socorro, vem pra cá, por favor. Vem aqui à frente, por gentileza. Vem cá, vem, por favor. Chegue mais. Felipe, prepare o acorde, por favor. Por gentileza. Dona Socorro, muito obrigado. Vem pra cá, chegue mais. Palma, minha gente, é isso aí. Fica aqui do meu lado, por favor. Vem pra cá, por aqui. Isso. Isso. Muito bem. Dona Socorro, feliz aniversário, muita felicidade. Toca aqui. Isso. Olha aqui, tá todo mundo lá em casa também acompanhando. E pra ela, minha gente, no ritmo do forró, nós vamos cantar aqui também os parabéns pra você, Dona Socorro. Vai lá, Felipe, arrocha o nó. É os parabéns aí pra nossa Dona Socorro, mãe do nosso querido Lucenildo, tá aniversariando hoje. Simbora, ritmo de parabéns, ritmo do forró, vai lá! Parabéns pra você nessa data querida.
muita felicidade. Muitos anos de vida que a Virgem Maria me faça cair do céu uma chuva de bens sobre essa filha tua. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Dona Socorro, mais uma vez, receba aqui o nosso abraço. Também já recebi a vacina, graças a Deus, então vamos nos aconchegar. Felicidades, paz, luz, saúde, ânimo, fortaleza, força, amor, sucesso, dinheiro no bolso, tudo, tudo de maravilhoso na vida da senhora. Parabéns à nossa querida Dona Socorro, palmas, palmas, aniversariando hoje. Ah, que animação, coisa boa, né? É isso, minha gente, é nos alegrarmos, é a gente se rejubilar aí com os aniversariantes, com as pessoas queridas, com todos aqueles que estão fazendo parte, que nos ajudam, que colaboram, como a Aparecida, de lá da comunidade Nossa Senhora das Graças, aliás, da comunidade de Santa Edvirges, que está colaborando aqui com a gente aí, com o Pula Pula, animando as crianças. Obrigado aí, Aparecido. Um grande abraço aí para a senhora. Um forte abraço mesmo. E também uma gratidão, a nossa gratidão aqui aos nossos patrocinadores, aos patrocinadores do nosso Bingo Show. Diciclo. Isso, Diciclo. Temos também aí Gigi Tecidos, Denner Bender, Assistec, Freitas Varejo, contando também com a colaboração, patrocínio de Leonor Confecções, Rizomar Bordados, Juá Atacadão, Dudu Móveis Planejados, Williams Confecções e Vizia Sandálias. E o nosso agradecimento também à Pascom da paróquia Nossa Senhora de Lourdes, a Web TV Mãe de Lourdes, na pessoa do nosso querido, Ivan, que está auxiliando aqui com a gente. O Ivan, eu não tenho nem palavras para descrever a precisão, a maravilha em pessoa que é o nosso querido Ivan, que sempre nos atende de pronto, que é sempre tão responsável, comprometido, que é tão valoroso aí. O nosso muito obrigado ao nosso querido Ivan e todos da Pascom, da paróquia Nossa Senhora de Lourdes. Ah, as pastorais, vamos ver aqui, as pastorais, sim, agradecimentos também aqui, a Fátima me lembra, a Guarda Municipal está fazendo também aqui, está garantindo a segurança do nosso evento, muito obrigado, palmas então, é isso aí, palma então, muito obrigado então a Guarda Municipal por estar garantindo, resguardando aqui que este nosso evento ocorra, transcorra aí na máxima tranquilidade, na maior tranquilidade possível. As pastorais. Pastorais dos Coroinhas, valeu! Valeu também a pastoral da catequese! A pastoral familiar, vai me lembrando, Fátima! A pastoral da AIDS também! A pastoral da criança! A pastoral do dízimo! A Pascom! A gente aqui! A pastoral litúrgica tá ali. Quem mais? A pastoral do batismo também tá ali. Estão ali. A pastoral do batismo tá ali. Tem mais alguém aqui? Juventude missionária. A infância missionária. Legião de Maria tá ali. O apostolado da Mãe Rainha também tá aqui. O terço das mulheres. O terço dos homens. Tá todo mundo aqui. Muito bem. Vamos lá, Carla. Vamos então para o sorteio. Muito bem.
nosso querido Peixoto e também o nosso querido Heleno. Ó, tem aqui a lista já dessa segunda rodada. Quem aí comprou essa segunda rodada, os números dessa segunda rodada? Cadê? Levanta, levanta, não tô vendo não. E... foi o menino que comprou, né? Foi ele, né? Como é o nome do rapaz, do garotão? Eita! Como? Heitor e Igor. É isso? Heitor e Igor, os papais aí que compraram. Muitíssimo bem. Já, Carla, podemos então... Estão comprando ainda ali, então, né? Será se o pessoal não ganharam não, né? Os que compraram a cartela que foi abençoada pelo Padre Sextino, não ganharam não. Ô, rapaz. Muito bem, nosso Bingo Show, um grande abraço para todo mundo que está nos acompanhando, que está nos assistindo, para todo mundo que está por aqui. Agora vamos mais uma vez. Isso. Mas antes a gente vai dar uma olhadinha, nosso querido Ivan. Mostra aí todo o pessoal que está aqui participando, mostra todo o pessoal que está aqui acompanhando, está aguardando aí pelo próximo sorteio. A gente está aqui nessa animação toda e peço que todo mundo vá levantando o braço, olhando para essa câmera aqui e balançando aqui o braço. Lá em cima, minha gente, cadê? Isso! Mais, levanta o braço! Levanta! Eita, os meninos, pelo amor de Deus, segura esses meninos aí. Que bom ver toda essa animação. Muito bem. Vamos fazer então o sorteio? Vamos. Pode ficar aqui, pode mostrar isso aí do ladinho. Mostra para aqui para a câmera os quadros, certo? Muito bem. Agora sim, nosso querido Peixoto. Peixoto, meu querido, os números aí, vai listando e vai colocando dentro do globo aí pra gente fazer esse sorteio das bolas premiadas. E daqui a pouco tem o último sorteio, a última bicicleta aqui pra gente. Vai lá, Peixoto. Então vamos lá, né? Lembrando também que o Mancuzá agora é R$2, né, Fátima? O Baião de Dois também vai lá na barraquinha e confira lá, R$3 o Baião, certo? Baião com caipirão, eita, não tem melhor não, viu? Mesmo, viu? Fui ali tem provar, melhor não, né, Helena? Tem melhor de jeito nenhum. Então a gente vamos lá conferir as bolas que foram vendidas, esses dois lindos quadros aqui, tá certo? Bola de número 42, se eu não me engano é Lucineide Aureliano, né? Pronto. Tá certo. 42, viu, Helena? A de número 7 é Adailde. 07 é Adailde. 15, Ana Letícia. Bola de número 15. A de número 10, Luzeni. Número 10, Luzeni. Número 13, Carol. 44, Antônio Alves. 44, a bola Antônio Alves. 40. É Maria Ferreira, né? Se ele não me falha a memória, é Maria Ferreira. Isso. A bola de número 18, Antônio Marcos. 23, José Pereira Alves. 23. 53, Heleno, Maria José. 53, Maria José. 60, Maria... É Dilma, bola número 60. Número 12, Juarez. Bola número 12, Juarez. A 46 também, Juarez. 46. De número 26, quem comprou foi Daniel. 26. A de número 20 foi Tereza. Tereza que adquiriu a bola de número 20. A 03, Dalvani. 03, Dalvani. 56, Sara Vitória. 56, Sara Vitória. A de número 66, Lucineide Aureliano. 66. A de número 33, Jussara Neri. Jussara ou Jussimara? Acho que é Jussimara, né? A 51, Júlia Neri. Júlia, netinha de João Neri. 37, Joilma Neri.
45, Cicinho e Lia. 34, Dalzi. 34, Dalzi. Nazi, né? Nauzi. Número 4, Lenilda. 48, Gisele. Número 11, Verônica. Número 17, Ana Alice. E número 22, Célio e Carla. Número 22, Célio. Número 19, Felipe. 19, Helene, Felipe. É. E a número 28 também, Felipe do Acordeão. Eu acho que é 5. O número 43, Helene, também. 43. Felipe tá com vontade de ganhar o 4. A número 69. 69 lê muito de Welton, né? Da Sonzão, que sempre fala 69, né? A número 70, de Rombo 70, Felipe também. Sara 56, eu acho que deve estar. Sara Vitória. Ô, Braz, meu amigo Braz, vem cá. A Fátima tá doida pra levar os quadros pra casa. Vem comprar aqui duas, três, Braz. Ligeiro, agora tem que ser rapidinho, porque. Acho que ele sumiu, Fátima. Ele não veio mais tu hoje, não. Então, Helene. Então pode. Chega, Braz, corre, senão não dá tempo. Cuida, Braz. Ó, Braz, aqui só ficou as tuas. Vamos somar? Só ficou as tuas aqui. Pois é, vai. Escolhe aí qual é, marca aí, Fátima. Bota 10 aí que dá certo. Só ficou a tua. Lembrando, pessoal, que o Mancuzá agora é R$2. O Baião com Caipirão também, R$2. Vá lá, adquira lá, tá certo? 35, Heleno, Braz e Fátima. Braz e Fátima, número 35. Aí você pode balançar, Heleno. Balançar que é pra essa bola ficar bem fininha, que é pra sair a boa, tá certo? Pode arrochar aí que a gente vai saber aqui quem vai levar esses dois quadros, lindos quadros, pra sua residência, tá bom? Ei, Fátima, tu tá participando aí, viu? Tu vem pra cá, viu, Fátima? Vem pra cá. Não pode não, né? Pode não. Não pode participar, não. Pode de jeito nenhum. Pois. Pode balançar, Helena, aí que é pra gente já ver aqui quem é o sortudo desse lindos quadros, tá certo? Pronto, aí que dá certo mesmo, tá beleza? Então vamos lá, Helena, pode tirar a bolinha premiada aí, que é pra a gente conhecer, tá certo? A bola já tá aí. Letra N. Não, letra N não. Bola de número 34 na letra N, né? 34. Deixa eu ver aqui quem foi. 34 é o que? É Nauzani, né? Nauzi. Dauzi, se eu não me falha a memória aqui, ó. Nauzi. É 34 aqui, ó. Número 34 ganhou esses dois lindos quadros, tá certo? Helena, pode colocar o resto das bolas do globo? Não deu tempo nem pregar ainda, hein? Colocar que é pra gente continuar aqui no terceiro e último prêmio. É uma bicicleta. Doação do senhor Gledson, da PVC Calçado, de ciclo, bike e acessório, tá certo? A doação desse terceiro prêmio de uma bicicleta. A bicicleta aqui, coisa mais bonita, tá certo? Você que adquiriu. Você adquiriu e já vai ter no final desse que foi chamado esse bingo aqui, vai ter o sorteio pelo número da cartela. De um conjunto de toalha de banho e de rosto, tá certo? Você que adquiriu as cartelas, tá ali os números naquela. Ali no pessoal dos. Os meninos estão ali da Pastoral dos Coroinha, estão lá. E tá lá os canhotinhos para você concorrer pelo número da cartela a um conjunto de toalha de banho e de rosto, tá certo?
Mestre Helene, como é que tá as coisas aí? Tá dando certo? Mestre Helene é um grande chamador de bingo também. A gente sempre... Também queremos agradecer o pessoal que fizeram, tiraram o seu tempinho, né, para fazer a quermesse aqui desse grande bingo. O pessoal que ornamentou aqui, certo? A coordenação agradece a todos de coração que Nossa Senhora das Candeias, junto com São Leonardo Murialdo, né, que abençoe todos, que no próximo ano tenha com mais, e a gente esteja com mais força, mais garra aqui, tá certo? Já que no próximo ano a gente não vai ter mais esse negócio de Covid, se Deus quiser, já está no fim, né, o que a gente pede e que todos nós torcemos por isso, tá bom? Então, quer dizer que podemos começar. Todo mundo já está pronto para marcar a primeira bola? Podemos começar? Então, vocês podem marcar na letra B, bola de número 11. Bola de número 11 na letra B. Que tem um oferecimento da comunidade Nossa Senhora das Graças. Comunidade Nossa Senhora das Graças oferece a bola de número 11. Mais uma bolinha saindo aqui do globo. O mestre Helene está aqui tirando e a gente vai chamando para você, tá certo? Na letra I, bola de número 27. Letra I, bola de número 27. Pilar do Pão, né, que oferece essa bola de número 27, tá certo? Então, mais uma saindo aqui. A bola é na letra I novamente. Bola de número 29. 29 na letra I. Tem o oferecimento da Messi. Messi que oferece a bola de número 29. Mais uma bola saindo novamente, mestre Helene, na letra I. É a bola de número 28. 28 na letra I. Oferecimento do grupo Missão Cenáculo, tá certo? Que oferece a bola de número 28. Esse terceiro prêmio, mais uma bicicleta. A doação é do senhor Gledson, PVC Calçado, de ciclo bike e acessório. Agora na letra G, bola de número 56. Letra G, bola de número 56. Oferecimento do Trido em honra a São Leonardo Murialdo, tá certo? A bola é número 56. Bola número 56. Mais uma saindo aqui. A bola na letra B. Bola de número 14. 14 na letra B. Bola de número 14 na letra B. Oferecimento da Mãe Rainha, certo? Mãe Rainha oferece a bola de número 14. Mais uma saindo aqui do globo. Agora, desta vez, na letra G. Letra G, bola de número 57. 57 na letra G. Oferecimento da retífica de motores São Francisco, a confiança de sempre do nosso amigo Neguinho. Oficina retífica de motores São Francisco. Novamente na letra G. Letra G, bola de número 59. 59 é a bola da letra G. Mais uma bolinha saindo aqui na letra A. Letra G novamente. Bola de número 50, 52 na letra G. Bola de número 52. Oferecimento paróquia Nossa Senhora das Candeias. Terceiro prêmio, uma bicicleta. Doação do senhor Gledson, PVC Calçado, de ciclo bike e acessório. Agora na letra N, letra N, bola de número 32, 32 da letra N. Oferecimento da Pastoral dos Coroinhas, que estão logo aqui à frente, tá certo? Pastoral dos Coroinhas oferece a bola de número 32. Agora na letra I, bola de número 25, letra I, 25. Oferecimento Gaibu Buffet, realiza sonhos, evento... E muito mais. Vai lá e confere no Gaibu, tá certo? Logo aqui próximo também, aqui no bairro Triângulo. Agora na letra B. Bola de número 8. 8 na letra B. Oferecimento de Nery Construções, na rua 31 de Março. E aqui também na Manuel Tavares Lopes, aqui no bairro Frei Damião.
Letra G. Mais uma bola saindo na letra G. Bola de número 55. 55 na letra G. Certo? É a bola de número 55. Agora, na letra O. Letra O, bola de número 72. Número 72 na letra O. Tem o oferecimento da comunidade Nossa Senhora das Candeias também, né, Mestre Helena? Tem a comunidade. Agora na letra B. Letra B, bola de número 15. Bola de número 15 na letra B. Oferecimento Francis Tech. Ar-condicionado, geladeira, máquina de lavar, freeze e muito mais. Vai lá e conheça, certo? Para ajeitar lá seu freeze, sua geladeira e muito mais. Agora na letra O. Letra O, bola de número 66. Letra O, 66 é a bola que saiu agora. Na letra O. Na letra I, a próxima bola, agora na letra I. Bola de número 17. 17 na letra I. Tem o oferecimento de Gráfica ONI, certo? Vá lá e confira todo o trabalho do pessoal lá que trabalha muito bem para você. Vá lá e confira. Novamente, na letra N, agora na letra N. Bola de número 37. 37 na letra N. Tem o oferecimento de Trido em honra a São Leonardo Murial, da bola de número 37, né? Hoje é o encerramento e a gente está aqui com esse grande bingo para a comunidade e a paróquia Nossa Senhora das Candeias. Agora na letra B, bola de número 06, a última bola na letra B. Oferecimento Comunidade Santo Expedito. Comunidade Santo Expedito aqui também no bairro Frei Damião. Letra G, a bola na letra G agora. Bola de número 53. 53 na letra G. Oferecimento Paróquia Nossa Senhora das Candeias, Mestre Heleno. Que agora é o terceiro prêmio, uma bicicleta na doação do senhor Gledson, PVC calçado, de ciclo bike e acessório. Agora, na letra O. Letra O, bola de número 62. 62 na letra O. Mais uma bola saindo. Agora na letra B. Letra B, número 07. Bola de número 07 na letra B. Tem o oferecimento de Pastoral do Dízimo. Oferece a bola de número 07. Mais uma bolinha saindo. Agora na letra O. Tudo termina aqui. 75 é onde termina a bola, tá certo? Bola no 75, que tem o oferecimento da paróquia Nossa Senhora das Candeias, viu, Helena? Tem o oferecimento da bola no 75. É, Nossa Senhora, tá certo. Letra N, bola de número 35. 35 na letra N. Tem o oferecimento da Pastoral dos Coroinha, Helena. Certo? Estão ali, são tudo animados. Os coroinhas todos são animados, né? Todas as paróquias, né? Das nossas... Onde tem coroinha, a animação tá feita. Agora, novamente, na letra N, bola de número 44. 44 na letra N. Tem o oferecimento de paróquia Nossa Senhora das Candeias, tá certo? Agora, na letra I, bola de número 21. 21 na letra I. Quem está lá também é Pastoral do Batismo. Está participando também desse grande bingão com a bola de número 21. Na letra I, novamente, continuamos na letra I. Desta vez é de rombo 20. De rombo 20 na letra I. Que é oferecimento da comunidade Santa Edvigem. Santa Edvigem, celebração todos os domingos às 7 da manhã. Tá vendo, Helena? Todos os domingos. É bom demais. Você pensa que não é bom não ir para a missa na comunidade? A comunidade é animada. Bola, agora na letra B. Bola de número 12. Número 12, letra B. Tem o oferecimento de
Idiane Estúdio de Beleza, hein, Telen? Pra nós ficar bonita aí no estúdio desse também. É, dá certo. Vá lá e confira, tá certo? Pessoal, vão lá e confira o estúdio da Idiane Estúdio de Beleza. Agora na letra G. Letra G. Bola de número 49. 49, Helena. Na letra G. Oferecimento, Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Mais uma bola saindo aqui. Desta vez na letra N. Letra N. Bola de número 45. 45. Tem oferecimento de Mercadinho Peixoto, na Rua Luiz de Freitas, 708. Lá no Triângulo, bem pertinho de nós. Bem pertinho de nós, viu, Helena? Agora na letra O. Letra O, de Rombo 70. Na letra O, de Rombo 70. Oferecimento Cícero Móveis. Fabricação de móveis, certo? Mais uma bolinha saindo, desta vez na letra N. Bola de número 39, na letra N, 39. Oferecimento Assistec, assistência técnica em máquinas de lavar, roupa, conserto, manutenção, compra e venda. O homem faz é tudo, compra, vende, troca, ajeita, só não faz desmantelar. Agora chega desmantelada, sai arrumada. Na letra N, número 39. E 4, letra N, 34. Oferecimento Comunidade Nossa Senhora das Candeias. Oferece o trido em honra a São Leonardo Murialdo. Mais uma bolinha saindo na letra G. Letra G, de Rombo 60. Letra G, de Rombo 60. Agora na letra N, bola de número 40. E 41 na letra N. Oferecimento Pilar da Missão. Na letra O, bola de número 68. 68 na letra O. Oferecimento de Vando Variedade, papelaria, brinquedos, xerox e boletos, plastificação e muito mais. Vá lá e confira. Agora, mais uma saindo na letra G, bola de número 46. 46 na letra G. E já já completa as 40 bolas, né, Helena? Tá bem pertinho, falta muito pouco para a gente fazer a conferência e logo em seguida continuar. É isso, dá certo. Vai dando certo sempre. Mais uma bola saindo. E com essa daqui completa... 40 bolas chamadas, tá certo? É, na letra G, bola de 48. 48 na letra G. 48 na letra G. Então a gente vai fazer a conferência dessas 40 bolas. Ou não precisa? A gente pode continuar? Precisa? Então podemos continuar, né? Então vamos lá. Vocês decidiram, tá certo? Então vamos lá, Leno, mais uma bolinha aqui, que é pra gente continuar, tá bom? Bola de número 05, na letra B. Letra B, 05. Oferecimento Freitas Varejo, desde 1988, Leno. É, aí tá, é bom, tá certo. Freitas Varejo. Na letra G, bola de número 51. Letra G, 51. Letra G, bola de número 51. Oferecimento Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Agora na letra I. Letra I, de Rombo 30. Letra I, de Rombo 30. Oferecimento Retífica de Motores São Francisco. A confiança de sempre. Que oferece a bola de Rombo 30. Então vamos lá, mais uma bolinha saindo. Na letra G, outro de Rombo 50. 50 na letra G. Letra G de Rombo 50. Oferecimento a Aderlô Pereira, fotógrafo. Recordar é a mata, certo? Vá lá e confira as fotos que o nosso amigo Aderlô tira, tá certo?
lá no seu estúdio. Agora na letra I, bola de número 23. 23 na letra I. Oferecimento gostosura da Dona Elza. Milho verde, canjica, pamonha, doce de gergelim, salgado, dindinha, italiano, tem até macunzá e feijoada tem. É bom demais, viu? Na letra B de rombo 10. Letra B de rombo 10. Tem oferecimento de Antônio Laura da Silva, tá certo? Oferece de rombo 10. Agora mais uma bola saindo. Na letra B. Letra B, bola de número 01. 01, começando o jogo. 01 na letra B. Oferecimento Nery Construções, Rua 31 de Março, no Triângulo. E na Rua Manuel Tavares Lopes, aqui no bairro Frei Damião. Oferece a bola de número 1. Mais uma aqui saindo. Na letra B, bola de número 2. 02 na letra B. Oferecimento Santa Edwige Bordado, artigo para cama, mesa e banho e bordado em geral. Organização Dalvina, lá no Mercado Central, viu, Helena? Agora, mais uma saindo na letra G. Letra G, bola de número 47. 47 na letra G. Oferecimento Paróquia Nossa Senhora das Candeias. Não foi a boa ainda, mas está bem pertinho já. Mais uma bolinha saindo aqui na letra N. Letra N, bola de número 33. 33 na letra N. Oferecimento catequese. O pessoal da catequese oferece a bola número 33. Mais uma bolinha saindo agora na letra O. Bola de número 61. 61 na letra O. Valendo uma bicicleta doação do senhor Gledson, PVC calçado, de ciclo bike e acessório. Certo? É o oferecimento dessa bicicleta. Agora na letra I. Letra I de número 19. 19. Na letra I, oferecimento Pilar da Palavra. Tá certo que oferece a bola número 19. Tá bem pertinho, Helena. Já tem gente aí quase pela boa já. Tem, o pessoal tá se animando. Quem ganhar essa bicicleta vai fazer uma doação pra Helena ir pra casa pedalando. Agora na letra O. Letra O. Bola de número 63, 63 na letra O. Letra O, bola no 63. Tá bem pertinho, já tá. Ó, então tá perto. Nossa, mas já sai, tá certo? Agora na letra N, bola de número 38, 38 na letra N. Oferecimento grupo Unidade, Unidos pela Fé. Grupo Unidos pela Fé, tá certo? Oferece a bola número 38, mestre Heleno. E aí vai dando certo, você mandando a bolinha pra cá, nós chamando e o pessoal marcando. Na letra O, bola de número 74. 74 na letra O, valendo uma bicicleta. Certo? Bicicleta zerada, tá aqui até. Tá no pelo ainda, viu, os pneus? Zerada, zerada. Zero, zero. Agora na letra O novamente. Bola de número 65 na letra O. Oferecimento da paróquia Nossa Senhora das Candeias e trido em honra a São Leonardo Murialdo. Isso, mestre Heleno. É uma bicicleta que tem a doação Gledson, PVC calçado, de ciclo, bike e acessório. Tá certo, mestre Heleno? E aí vai. Agora na letra B. Bola de número 303 na letra B. Tem o oferecimento de Lelo Polimento. Quer fazer um polimento no seu carro, Heleno?
vá lá em Lelo Polimento, certo? Oferece a bola número 03. É. Agora, na letra N. Quem tiver armado aí na letra N, com a boa. Bola de número 42. 42 na letra N. Bola número 42 na letra N. Mais uma bola, Leno. Que é para nós ver aqui. Acho que com essa daí talvez já saia, viu? Agora, na letra G. Letra G, bola de número 54. 54 na letra G. Letra G. Só tem 5 bolas dentro do globo agora, viu, Helena? Tá, acho que não vai sair, não. Agora não. É. Mais uma bolinha aqui. Desta vez na letra B. Letra B, bola de número 09. 09. Na letra B, oferecimento da Comunidade São José Operário. Comunidade São José Operário oferece a bola de número 09. Vamos ver aqui se essa daqui é a boa. Agora na letra O. Quem tiver com a boa na letra O, bola de número 73. 73 na letra O. 73 na letra O. Mais uma, mestre Leno, para... Ninguém bateu ainda, vamos com outra, né? Na letra N, quem tiver pela boa na letra N, pode ser que seja agora, né? De número 36, 36, letra N. Oferecimento, Pastoral da Saúde. Pastoral da Saúde oferece a bola número 36, nutrida em honra a São Leonardo Murialdo. Mais uma bolinha saindo, mestre Leno. Agora, quem tiver com a boa na letra O, bola de número 64. 64 na letra O. 64 na letra O. Não foi dessa vez ainda, viu, Helena? Ninguém bateu. Na letra N, bola de número 40. 43. Letra N. 43. Bola 43 na letra N. Ainda não foi, viu, Helena? Agora na letra I. Letra I, bola de número 26. 26 na letra I. 26 na letra I. Oferecimento Pascon, Pascon da paróquia Nossa Senhora das Candeias. Pastoral boa também, viu, Helena? Pastoral boa de servir. Na letra, mais uma bola saindo, na letra I. Letra I, bola de número 16. 16, na letra I. Olha ali, já... É, as cartelas foram balançadas ali. Vamos ver aqui. A boa é a 16. Conferir aqui a boa. E tem o oferecimento de Pilar da Caridade. Tá certo? Eita. Aí, ela é a... Logo Pilar é a da Caridade. Neta de João Nery. João Nery. Pronto. Aqui. Muito bem. Olha só. Nome. Nome, moça. Júlia. Júlia de João Nery. Nossa, Júlia. Nosso querido... João Nery, do Nery Construções. Fica aqui em frente. Fica aqui em frente, por favor. Isso. Muito bem. Gente, se eu fosse vocês, não iria embora, porque ainda resta conferir. Né? Resta conferir. E ainda tem sorteio, mas só que esse sorteio vai ser para todos os que compraram a cartela, tá? A gente vai fazer o sorteio... Quem comprou a cartela, fica de olho, tá? Depois que a gente anunciar, se eles tiverem ganhado, aguarda um pouquinho. Aguarda um pouquinho, que mesmo assim, ainda assim vai dar, tá certo. Ainda assim vai ter o sorteio, tá? Mas vamos conferir então aqui. Foi o terceiro prêmio, né? Vamos então conferir então a nossa querida Júlia. A boa foi a 16. A boa foi a 16. Isso. Vamos lá.
Número 2. Confere. Número 5. Confere. Número 8. Confere. Número 10. Confere. Número 12. Também confere. Na letra I, a boa. 16. Confere. 20. Confere. 21. Também confere. 25. Confere. 27. Confere. E na letra N agora. Letra N, número 35. Confere. Número 36. Também confere. Número 41. Também confere. Número 43. Confere. Número 44. Confere. Na letra G, número 50. Confere. Número 51. Confere. Número 54. Confere. Número 56. Confere. Número 57. Confere. Agora na letra O. 61. Confere. 63. Confere. 64. Confere. 72. Confere. Eita, e esse número aqui, será se tem? Não fique nervosa, Júlio, que eu acho que não vai ter, não. Número 75. Confere. Então, recebeu, ganhou. Palmas pra Júlia. É a cartela abençoada, né? Muito bem. Só pedir para o nosso querido Thalisson tirar aqui a foto junto à Fátima, por favor. Porque a gente vai agora partindo logo para o sorteio, tá certo? O sorteio agora também de quem comprou a cartela. Quem comprou a cartela tem mais uma chance de ganhar. Vou pedir aqui para trazer, por favor, a urna com o número, com os nomes, tá? Alguém, o Cícero, Cícero, pode vir para cá, pode vir, você pode vir. Venha, por favor, pode vir, tá? Pode vir. Pronto, Esther, tá aqui. Esther, minha irmãzinha caçula. Vamos lá. Vamos fazer o seguinte, vamos mexer aqui, tá? Nessa urna aqui estão nomes de todas as pessoas, sim. Oi? Fica aqui com a gente, tá? Que é pra gente dar aqui espaço, então, para que outras pessoas também tenham essa oportunidade aqui de serem sorteadas. Agora a gente vai... Pronto, vou trocar aqui porque... Vamos fazer só a troca aqui? Isso, agora dá certo. Aqui estão os nomes de todas as pessoas que compraram a cartela e nós vamos sortear aqui agora. Esté, por favor, tira só um nome, só um. Pode mexer, mexe aí dentro. Isso. Agora tira um. Pronto. Vou deixar aqui. Fátima, deixa aqui. Muito bem. Fátima, a premiação aqui. Diga aqui como é que vai funcionar. Certo. Da passarela, né? Quem é uma ou a leva as três? Pronto, a toalha de banho. Vamos lá. Quem levou a toalha de banho foi... Nininha e Natália. Nininha e Natália. Estão aí? Final do telefone 0533. É esse? É? É nossa dona Nininha. Pronto. Está aqui Fátima. Pode fazer aqui a entrega, então, da toalha de banho. Tem mais sorteio, Fátima? Tem mais? Vamos sortear mais um prêmio aqui. Dona Nininha, pode ficar aqui na lateral que daqui a pouco a senhora recebe, viu? Tem mais dois aqui. Sim. Vamos só pegar aqui a urna, por favor, que está aí na lateral. Tem aqui. Vamos, Fátima. Nossa Fátima aqui que está fazendo aqui alguma orientação. Perfeito. Muito bem. Vai fazer mais algum sorteio, Fátima? Diga aí a nós. Mais dois. Mais dois sorteios. Então, pode pegar. Explica aqui, então, nossa querida Fátima. Pessoal, esse sorteio que a gente vai fazer é de quem comprou as bolas, tá bom? Quem comprou a bola que você viu aqui com sua logomarca da loja, né? Nós vamos fazer esse sorteio. Uma toalha de banho e uma passarela.
ok? Quem comprou as bolas sabe do que eu estou falando. Quando a gente publicou, quando a gente divulgou, a gente já fez essa divulgação, vocês valendo uma toalha de banho e uma passarela. Então, vai ser colocado no Globo somente esses números que foram comprados, ok? Muito bem, então vamos bem rapidinho, já que a gente já está nos nossos minutos finais. Então vamos fazer aqui o sorteio. Enquanto isso, vamos aqui preparando, tá certo? Ah, então vai ter então aí canção. Vamos cantar, Felipe? Vamos cantar mais uma? Bem rapidinho aqui então, só para a gente encerrar. Para que a gente possa fazer também aqui o sorteio das duas passarelas e pronto, tá certo? Vamos então, eu vou fechar aqui com o Felipe, tá certo? Por conta do nosso horário, a gente vai ter que encerrar a nossa transmissão. Mas a gente vai fechar aqui, tá certo? Vamos fechar com o Felipe aqui de música, mas aqui no microfone a gente segue fazendo aqui o nosso sorteio, tá ok? Para o pessoal de casa, o nosso muito obrigado pela atenção, pela paciência. Obrigado demais aqui para todas as pessoas que colaboraram para que esse nosso Bingo Show fosse ao ar. E mais agradecido ainda ao nosso querido Ivan, que coopera sempre com as transmissões aqui ao vivo. Obrigado também ao nosso querido Peixoto. Peixoto, pega aí o microfone, se despede do pessoal aí de casa, de quem está nos acompanhando nas redes sociais, pedindo a Fátima só um pouquinho de licença aqui, porque está aqui na frente da câmera, e só fica aqui do lado, isso. Nosso Peixoto. Eu quero agradecer ao convite da coordenação, a paróquia Nossa Senhora das Candeias, para a gente vir aqui, eu e a Helena, fazer esse momento aqui com vocês, agradecer a toda a comunidade, Leonardo também, a todos vocês, e no próximo, se Deus quiser, vai ter mais coisa boa, vamos estar com mais tempo. Também quero agradecer também a Deus por tudo, né, pelo dom da vida da gente, dom da vida da mãe de Lucenildo, né, a gente agradece. Agradecer também ao cantor aqui, o Felipe, né? Ele participou lá em São João Bosco uma vez, eu não pude estar presente, mas hoje eu conferi que o cara é bom, viu, Helena? Canta muito. Obrigadão também, Felipe, aí, por estar aqui. E muito obrigado.